Parabéns. Já dá pra perceber a gente que acompanha de fora que mantém a consistência, mantém com o Alberto. Vai bater! Muito bem, maravilha. Olha só que bacana, hein? Com imagens do Ipatingão, o gigante do Parque Ipanema, tudo pronto, tudo preparado. Em instantes você vai acompanhar pelo canal Papo de Boleiro mais uma grande transmissão, mais uma jornada esportiva. O jogo em questão é Internacional contra o União. Jogo válido aí pela Copa UCAF, a Liga Ouro da Copa UCAF 2023. Daqui a pouquinho a gente vai passar para você, já temos aqui as escalações, tanto de Internacional quanto de União. Eu sou Ney Oliveira e vou com você nessa transmissão, no comando dessa jornada esportiva. Quero chamar para esse bate-papo também, aquele que vai fazer os comentários, vai bater um papo com a galera também, meu amigo Israel Vasconcelos, ele que está também participando com a gente, vai falar com você. Israel, bom dia. Bom dia, Ney. Bom dia a todos, telespectadores. Estamos ao vivo aqui nesse domingo maravilhoso, esse sol bonito, esse gramado do Ipatingão que tá sensacional para acompanhar essa final aí dessa Liga Ouro, né? Da Copa UCAF. São 10 clubes, sendo clubes de Ipatinga, Timóteo, Coronel Fabriciano, Cordeiro. Competição começou, né? No dia 10 do 4. Na primeira fase, a equipe do União terminou com 22 pontos, sendo líder da competição, 9 jogos, 7 vitórias, 1 empate e 1 derrota. Marcou 26 gols e 6 gols sofridos, tendo a melhor defesa e o melhor ataque da competição, Ney. Maravilha, o Israel que foi buscar essas informações voltou aqui pra cabine até bufando de cansado. Ei, meu Deus do céu, o cara é personal trainer, hein, ô Jonas? Seguinte, ó, aproveita você que tá chegando agora, se inscreva no canal, ativa o sino de notificações, deixa seu like pra esse vídeo rodar o mundo inteiro. Deixa aí, ó, dedão pra cima, confirmando que você tá curtindo, tá gostando, tá favorável, porque você vai curtir com certeza um grande espetáculo de futebol no maior cenário do Vale do Aço, o cenário que é preparado para isso. É o Ipatingão, meu amigo, o gigante do Parque Ipanema, é a Liga Ouro da Copa UCAF 2023. Israel já esteve nos vestiários, sentiu o clima. Como que tá, Israel? Deu para sentir o clima dos vestiários? Ney, então, jogadores ali, tanto do União quanto do Independente, muito animado, né? Quando cheguei lá no vestiário, lá eles preparando firme aí pra essa final, pra essa grande final que vai ser hoje da Liga Ouro aí, da UCAF aí. A gente espera um grande jogo, né? Um futebol, né, igual é apresentado aí no Amador, com uma belíssima qualidade, bem competitivo mesmo. Pelo que eu vi ali no vestiário ali, são dois times fortes, né? Tem Parrão, tem Julie, né, de um lado, do outro lado tem o Neguinho da Pedreira também, do outro lado tem o Benzema ali, zagueiro, tem também o Vampeta, né, tem vários jogadores bons ali na equipe do Inter e do União. Maravilha, então teremos um grande jogo, um grande espetáculo, craque dos dois lados. Seguinte, vamos lá, pro confronto, já na tela pra você, vai chegar na tela aí, olha só que bacana, hein? Sensacional, de um lado o Internacional, o Inter FC contra o União. Duas grandes equipes, lembrando, o Internacional de Coronel Fabriciano, União de Ipatinga, representando aí as duas cidades aqui do colar metropolitano do Vale do Aço. É a grande final e você vai curtir tudo pelo canal O Papo de Boleiro. Nós já vamos ali dar início aos movimentos, nós teremos a entrada das duas equipes agora. O Mac já deu ali o sinal, nós teremos agora a entrada das duas equipes, meu amigo Jonas e João.
E você vai acompanhando as imagens, as equipes entrando. À frente, eles vêm trazendo ali uma faixa e cada uma das equipes trazendo as bandeiras dos respectivos clubes. O Internacional vai entrando em campo, Israel, e a gente vai percebendo ali que o Inter ele vem com um uniforme em preto com laranja, bem bonito o uniforme do Internacional também. Camisas pretas com detalhes em laranja, calções laranjas com detalhes em preto e meiões preto. Já a equipe do União vem com seu uniforme tradicional, com a camisa em branco e preto, muito parecido ali com a camisa do Atlético Mineiro, com um detalhe em amarelo nas mangas. Já jogando também de calções pretos e meiões pretos. As duas equipes vão se posicionando e daqui a pouco nós teremos então a execução do hino nacional brasileiro. Israel, que bacana, hein? Que bom. Gostaria muito de estar em campo também, Israel. Você que curte o futebol, gosta demais. Então, o futebol move o brasileiro, né? A paixão brasileira pelo futebol. Ô Ney, curiosidade aqui, tá? Dando sequência aqui. O Inter, né, terminou a primeira fase com a vice-liderança. Em total, 20 pontos, 2 a menos que a equipe do União. Foram 9 jogos, 6 vitórias, 2 empates, 1 derrota, 25 gols marcados e 6 sofridos. 25 gols marcados, 1 a menos só com que a equipe do União, né? Terminou aí com a diferença aí de um gol, sendo que a equipe do União foi a melhor defesa e o melhor ataque da competição. Tá aí as curiosidades também, as informações com Israel Vasconcelos. Israel trazendo pra gente as informações. Israel tá bem na fita, meu amigo. Tá gostando dos comentários do Israel aí? Deixa aí o teu comentário pra gente. Mas aproveita, já se inscreve no canal, ativa o sino de notificações, deixa o seu like para esse vídeo rodar o mundo inteiro. É um jogão de bola. Os craques do Vale do Aço estarão em campo. Os melhores jogadores, você viu ali, a equipe do União entrou com as crianças, trazendo o balão, e a criançada vai fazendo a festa, né? Agora vai se retirando do campo, a turminha, com muita alegria, muita felicidade, eu vou falar para você, viu? Não vai ser fácil tirar esses meninos do campo, não, porque a vontade de estar lá dentro da turminha, viu? A equipe do União, representando a galera, se não me engano, é do Planalto ali, Planalto, Ipatinga, aquela região toda ali. E já a equipe do Internacional, representando a comunidade do bairro São Domingos, em Coronel Fabriciano. Meu amigo, seguinte, tá gostando? Tá legal? Tá bacana demais? Então se você vai sentir aí o clima, qual que é a expectativa, a torcida tá aqui, tá legal, viu? Muita gente participando, enfim, torcida do Inter, torcida do União, e aí você vai ouvindo o barulho da charanga, chegando, fazendo o barulho aí, viu? Que bacana, que legal. Aí você vai vendo, olha que bacana, hein, gente, ó. Olha o barulho, a charanga, que legal, hein, sensacional. Você vai vendo aí, daqui a pouquinho a gente joga pra você na tela o quarteto de arbitragem. Você vai vendo eles cumprimentando aí os jogadores e a gente vai jogar pra você. Quem é que vai comandar esta partida? Carlos Alberto é quem comanda, auxiliado pelo Ailson Soares e também o Wilson Fonseca, que serão os bandeiras. Então quem comanda é o Carlos Alberto. Esse será o árbitro que vai comandar essa partida sensacional. É a grande final da Liga Ouro, Copa UCAP 2023. Vai começar, Israel. René, jogão de bola, tá? O que esperar? O União, né, atual campeão da Copa Ouro. E o Inter, né, atual campeão da Liga Prata. Então, jogão de bola, expectativa aí lá em cima, né? E estamos aí preparados para trazer o melhor do futebol do amador do Vale do Aço para essa galera aí que está nos assistindo. Maravilha, a charanga do União tá chegando ali, ó. Já chega fazendo barulho a galera, a turma vai se colocando aqui mais próximo da cabine. A charanga do Internacional tá atrás do gol.
Ei, meu amigo, vai ser legal demais. Futebol amador é apaixonante. Futebol amador é sensacional. Isso é muito legal. Que bom. Que bom que você tá com a gente, tá curtindo. Já vai deixando aí o dedinho pra cima, curtindo com a gente, participando, compartilha, geral pra mais pessoas poderem estar assistindo, porque hoje, meu amigo, vai ser daquele jeito. O jogo já tá preparado, a arbitragem já tá no meio do gramado, tudo pronto, momento daquela fotografia, enfim, e na sequência, o grande jogo, o pau vai cair a foia, meu amigo! O estádio municipal do Ipatingão, que coisa linda, sensacional, recebendo Internacional e União. Quem será o campeão da Liga Ouro? Quem será o campeão da Liga Ouro, meu amigo? Vai deixando aí nos comentários, viu? Bacana demais. Papo de Boleiro, viva esta emoção! Maravilha, que sensação maravilhosa. Futebol é lindo, gente. Futebol amador é sensacional. E olha que coisa bacana. Final de campeonato, então, é melhor ainda. É algo que mexe com a estrutura. Aí vem a família toda, vem a namorada, vem... enfim, vem todo mundo. Papai, mamãe, todo mundo para participar. O filhão, fica todo mundo ali curtindo e participando. Lembrando, o jogo entre Internacional e União, nós teremos o seguinte, ó. Quem vencer campeão, claro... Mas se tivermos empate, meu amigo, é penalidade máxima. Aí, vai mexer com a estrutura da galera, vai mexer com os ânimos. Meu amigo Israel, se for pra penalidade, como é pra você quando jogava futebol? Ia pros pênaltis, o coração acelerava disparado ou era tranquilo? Tu era coração gelado? Pô, Ney, penalidade sempre, né, dá aquele friozinho gostoso na barriga. É um momento ali do futebol ali que é meio que loteria, vamos dizer assim, né? Não quer dizer que o jogador vai estar no bom dia fazendo uma boa partida, que vai chegar e ele vai conseguir concluir o pênalti dele em gol. Então é uma caixinha de surpresa e traz uma emoção a mais ao nosso futebol, né? Se puder sair muitos gols, sair empate e ir para os pênaltis, eu acredito que vai ser um entretenimento a mais ali. Vai animar a galera aí, vai trazer mais emoção pro futebol. E é isso aí. Maravilha, maravilha, sensacional. Vamos trazer as escalações, então? Israel, você traz pra gente as escalações, tanto de Inter quanto de União, pra esse jogão de futebol, meu amigo, que vocês vão curtir a partir de agora. Vai lá, Israel, fica contigo. Então, escalação do time Inter. Vem com o goleiro Juli no gol, número 36... 25 com Highlander, número 12, Gutierrez ali na zaga, 14, o Quitinho, que hoje é o Benzema, na zaga ali com a número 4 do Inter, depois ali, Gustavinho na meiuca com a 18, junto com ele, o Rubinei ali, volantão, bem conhecido, logo à frente, Russo e Giliard, 10, Graveto, 7, Robinho, e 11, Neném ali, puxando a comissão de frente ali, o ataque. A equipe do União, no gol, número 1, o goleirão Marcos Júnior. A 2, tá com Joel, Gabriel Joel, o nome desse garoto. Bom de bola. 3, na zaga, Japão. 4, Tobelli. 5, Alan, volantão ali. A 6, com o Wellington.
7, Neguinho, Neguinho da Pedreira, jogador de meio campo. 8, Xandinho. 9, o centroavante Parrão, bem conhecido aí no meio do Amador. 10, Michel. 11, Kelvin. E com a 14, o Ideli. Maravilha, então você viu aí as escalações das duas equipes com o nosso querido Israel, que o Wilson Esdras está falando o seguinte: o Israel tá melhor do que o Cava Grande, viu? Aí sim. O Wilson estava ontem lá em casa, lá, né? Churrascão, é. Pau quebrando. Foi lá fazer uma visita. Maravilha. Um abraço ao Wilson aí. O Joaquim Manuel participando, tá torcendo pro União, falando: vamos, União. Reinaldo Ferreira, bom dia, dando aquele bom dia. Tá torcendo pro Inter. O Gustavo Portes tá dizendo: é ida e volta? Não, é jogo único. Quem venceu já era, é campeão. Júnior Tosti já respondeu pra ele. O Moisés Pinheiro: pode entrar pra ver o jogo? Pode, tá liberado, viu, Moisés? Tá liberado, o campo tá aberto aqui. Fica à vontade pra assistir. Tá ficando bonito aqui, a galera chegando, muita gente participando, viu? O Gustavo tá aqui, entrada franca, respondendo. O Gustavo que é aquele que responde. O pessoal pergunta, ele responde. Bacana, tu é fera, meu amigo. Moisés Pinheiro agradeceu. Muita gente participando. O Lori Anderson: ótimo jogo, mas hoje eu tô neutro. Tenho amigos dos dois lados. Que seja um espetáculo e que vença o melhor. Lori Anderson, que é um craque de futebol também. Gente boa. Show de transmissão, dando aquela moral. O Wilson tá falando aqui, ó, papo de boleiro, mais uma vez, fazendo a diferença. Parabéns a todos os profissionais envolvidos. E falou aí que tu é melhor do que o Cava Grande. Ei, o Casa Grande. O TH participando, vamos União, torcendo pro União. O Jordão Moraes, excelente transmissão, Ney, na torcida pelo Inter. Tá torcendo pelo Inter, o Jordão. E o Wilson colocou aqui, ó, nem chama. Dizer que não chamou ele não, viu? Você falou que o Wilson falou que você não convidou ele pra vir pro jogo. Ah, o pessoal gosta de, né, ir contra a verdade. O Wilson tava lá, lógico, comendo aquela picanha, aquele contra filé. No jeito. Bola lá então, Israel, tudo pronto, tudo preparado, vai começar o jogo, a bola vai sair com a equipe do União. Começa o jogo, sai jogando a equipe do União. Vai trabalhando pelo lado esquerdo, volta pelo meio. A numeração da equipe do União vai ser difícil da gente encontrar, porque tá difícil, viu? O árbitro Carlos Alberto é quem comanda essa partida. E a gente vai tentar ver a numeração ali do uniforme do União. Que é, pra nós aqui fica um pouco mais distante. Tem lançamento, Benzema mete o coco nela. Graveto sobe também na bola, recupera a equipe do União. Tá de novo com o Graveto, ele é veloz. Leva pelo outro lado, pelo lado esquerdo, Neném é habilidoso. Volta mais uma vez. Vai trabalhando a equipe do União, do Internacional. Olha o Highlander, tem cruzamento na área, vamos subir o Neném, passou por todo mundo, sobrou pro Graveto, lá do outro lado, recua o Graveto, fez o domínio, vai fazer ali o cruzamento pra área, vamos ver se sobe alguém, subiu o Russo, mas a bola foi pra fora, chegou bem agora o Internacional, hein, Israel? Sim, né, o Internacional já começou o jogo já, não tomando conhecimento da equipe do União, partindo pra cima, colocando a bola no chão, envolvendo o time do União. E já conseguiu um escanteio ali pela direita. Um oferecimento de Acácios Bar. Tem um cruzamento agora na área. Escanteio para a equipe do Inter. Vai autorizar o árbitro. Autoriza o árbitro. Vai para a cobrança. A bola vai chuveirar na área. Passou por todo mundo. Foi forte demais. Mas ainda recupera a bola o Neném. Camisa número 11. Recua com o Graveto. Recua um pouco mais com o Giraldelli. Olha o Neném, pela esquerda, traz para a perna direita, o árbitro já paralisou, tem um impedimento ali. Estava impedido o Neném desde o princípio da jogada. O treinador Warley, da equipe do União, fica bravo ali à beira do campo, chama a atenção da galera. Quem comanda a equipe do Internacional já é conhecido da galera, o Rogerinho também, muito bravo dentro de campo. Russo. Trabalha com o Neném pela esquerda, enfiado de bola pela esquerda com o Russo, fez o cruzamento, se passar é perigo, dominou, adiantou demais ali o Robin. A bola acabou, recuperada pela equipe do União, Parrão, trabalha Parrão, recuou ali Parrão, voltou um pouco mais, não é muito a dele é mais lá na frente,
Recupera a bola ali o Internacional com o Benzema, fazendo falta, Israel. É, o Parrão tentou a jogada ali, né? Sair jogando com a equipe do União. Benzema muito firme na jogada, né? Ele entra assim, fez a falta ali. E o time do União vem para o ataque mais uma vez. Está jogando o União. Recupera a bola o Russo. Tem uma bela jogada pela direita. Já passou por dois. O Russo é habilidoso. Tentou o cruzamento, aí pegou fraco na bola. O bom jogador, camisa número 8 da equipe do Internacional, o Russo. Está jogando o União. Tenta a jogada mais pelo lado esquerdo. Tenta o cruzamento. A gente daqui a pouco traz para você a informação. O camisa número 14 da equipe do União. Que não estava aqui. Ah, estava sim. É o Idelei. Idelei é o nome do garoto, Israel. E eu tô meio perdido aqui, não tava vendo o nome do Idelei. Que coisa, hein? É, Ney, eu sou míope, sei que não tá enxergando. E eu com óculos aqui, viu? Você com óculos. Aquele tampão de fundo de garrafa e não consegui enxergar aqui o Idelei. Meu Deus do céu. Tá jogando Internacional. Trabalha com o Robinei. Já do outro lado com o Giraldelli, vira pelo lado direito. Highlander, deixa com o Russo, deixa com quem sabe, deixa com o habilidoso. Marcador habilidoso e muito experiente o Russo. Briga por ela, o Giraldelli comete falta. Não, só tiro de meta para a equipe do União. Jogo bom nesta manhã. E você curtindo tudo pelo canal Papo de Boleiro. Um abraço para a galera que está curtindo junto conosco. O Gabriel Felipe. Bora, meu primo Ederson. Ederson Neguinho, hoje tem gol da fera. Tá torcendo aí pro Ederson Neguinho. Luan Christian, jogão, vai ser um espetáculo. Dudu Costa tá falando, ó, União, meu amor. Muita gente participando, compartilha lá para mais pessoas poderem participar. E faz o seguinte, ó, se inscreve no canal, ativa o sino de notificações, deixa seu like. Olha o Neném, na habilidade, perde a bola ali, o Neném recupera muito bem a equipe do União. E já sai jogando lá pelo lado direito, trabalha pelo meio, tenta levar na velocidade, mas a marcação do Benzema chega firme e forte e coloca pra lateral, Israel. Sim, Ney. Esses primeiros minutos aí, a equipe do Inter tomando a iniciativa do jogo, com mais facilidade para chegar até o ataque, errando ali naquele último terço do campo, né? E o União tá com a bola aí e tá tentando construir a jogada, mas o meio de campo tá muito longe, tanto da defesa particular as jogadas, quanto também do ataque. Maravilha, olha só, gente, ó, do lado da sua tela, no chat, tem ali a opção para você deixar os coraçãozinhos subindo, né? Então clica no coraçãozinho, você vai ver algumas opções aí, né? Tá feliz? Tá legal? Clica na carinha feliz aí, ó. Deixa a galera ver que você tá feliz curtindo o jogo. Tem também? Tá gostando demais? Coloca o 100. Tá apaixonante o jogo de hoje? Mete o coraçãozinho pra cima pra galera poder participar. Então faz isso, nos ajude também, claro, curtindo, deixando aí o teu dedinho pra cima, curtindo, mostrando que você tá curtindo, tá gostando, tá legal demais. E já fala pra gente pra quem que você tá torcendo, viu? Quero saber pra quem é que você tá torcendo. Arrisca um placar, coloca aí também nos comentários. Tem falta pra equipe do Internacional. Vai pra bola o Robin. Robin que é muito habilidoso, bate bem na bola. Autoriza o árbitro. Robin bateu na bola, fez ali o cruzamento, vai direto pro gol! Laço! E que golaço! Chama! Chama! Chama o Robin que ele resolve, Israel! Ney, só pode ser ter sido só, né? Bola batida de longe, né? Olha o replay. E acabou, olha lá pra você ver. Que coisa, goleirão, hein? Acabou aceitando essa aí, né? Mas que golaço, hein? Pra mim, uma falha do goleiro ali, infelicidade dele. Mas 1-0 o Inter, parabéns, Robinho, aí, por esse gol, porque é importante, é uma final. E é isso aí. Time do Inter na frente, faz jus aí ao placar. Muito bem, time do Inter nesse primeiro tempo. O Reinaldo Ferreira chega chegando, tá falando, Reinaldo, mais de 10 anos de Inter. O Internacional representando
o bairro São Domingos, a turma do São Domingos em Coronel Fabriciano. Olha o Robin, o autor do primeiro gol, tenta levar ali, sofre a falta. Falta em cima do Robin e pode ser perigo. Esse time do Inter é muito leve, muito habilidoso. Grande jogo. Maravilha, nesta manhã, você curtindo um grande espetáculo de futebol, Internacional e União, União e Internacional, direto do Gigante do Parque Ipanema, e você curtindo tudo pelo canal, o Papo de Boleiro. O Yuri Fernandes está falando aqui, ó, o Marquinhos aceitou. O Gustavo Porto está falando que é frango, Israel. Com certeza, Ney, goleirão aceitou a queda ali, ué. Pode ser o sol ali que tava no rosto dele, ele não viu essa bola, mas ele perdeu o tempo da bola aí. O Gabriel tá falando, bora Marquinho. O Iago Ailander, Doni no banco é sacanagem. Calma gente, começou o jogo agora. Tem falta pra equipe do Internacional, vai autorizar o árbitro. Autoriza o árbitro, vai Robinho pra bola. Vai Chuchu, verá na área, quem vai meter o coco nela, sobrou com o Russo, bateu, meteu o coco, a bola pegou na trave, quase ia fazendo o segundo gol. Olha o Neném, pelo lado esquerdo, se trouxer para a perna direita, trouxe, deixou com o Russo, ele bate bem, a bola foi para fora. Vai daí, Israel. Pegou mal ali na bola, né, mas grande jogada ali, quase sai um gol, Robinho bateu muito bem essa falta novamente. E ficar esperto aí a equipe do União, que até agora não tem conseguido jogar. Não consegue sair pro jogo, não consegue construir. O ataque até agora não finalizou em gol. E o Inter tá em cima. O Inter tá parecendo que tá jogando final de Champions League. Enquanto o time do União não chegou pro jogo. Não tá tomando consciência. Aliás, né? Aliás, não é essa palavra não. Fugiu a palavra aqui. Ajuda aqui no vocabulário, viu? Não tá nem um pouco assustada a equipe do Internacional. Tá achando que tá jogando no campo do Avante. Tá achando que tá jogando no campo do Avante ali o Internacional. Olha a torcida do União dando aquela força, dando aquela moral. Muita gente aqui no campo, no Gigante do Parque Ipanema, no Ipatingão. O Jonas me ajudou aqui. A palavra do vocabulário é conhecimento. Não tá tomando conhecimento aqui a equipe do Inter. Tá vencendo 1-0. A grande equipe do União tá perdendo. Mas é só o início do jogo, meu amigo. Tem só 9 minutos partindo para o 10º minuto desse primeiro tempo. Tem muito jogo pela frente. Então aproveita. Já se inscreve no canal. Ativa o sino de notificações. E deixa o seu like para esse vídeo rodar o mundo inteiro. Papo de Boleiro. Viva essa emoção. Com Dadá e Super Bets em campo, não tem placar em branco. Já fez o seu Super Bet hoje? Maravilha, maravilha, sensacional. Tá caído ali o jogador da equipe do Internacional, mas chegou ali já a água milagrosa, vai levantar rapidinho, né? Vai levantar rapidinho, porque ninguém quer perder um jogo como esse. Ninguém quer perder um jogo como esse, um grande espetáculo de futebol. Olha só, gente, nós temos quase 100 pessoas assistindo a live. Eu até agora só tenho 11 curtidas. Apenas 11 dedinho pra cima. Faz o seguinte, ó, sai um pouquinho aí do chat. Sai um pouquinho do chat e vai lá, desce o dedão pra que você mostre que você tá curtindo. Tá gostando? Tá legal? Então deixa a tua curtida para esse vídeo alcançar mais pessoas. Fechou? Meta para começar, para terminar o primeiro tempo. 100 likes, ok? Pode ser? Posso confiar? Posso contar contigo? Então deixa lá o teu dedo para cima, confiando. Instrução aí do meu amigo Israel, né, Israel? É isso aí, Ney. Tem que colocar o dedo no like mesmo. Olha a equipe do União, tentava ali o contra-ataque. Com tranquilidade, o Julie. Muita experiência também em campo do goleirão, o Julie. Que bacana, que bacana. Tá bonito o Ipatingão, Israel. Tá bonito o Ipatingão. Barulho de um lado, barulho do outro. A charanga do Inter, a charanga do União. Muito barulho, muita festa. Que coisa linda, meu amigo Israel. Ô Ney, festa bonita mesmo, né? Só o União ainda que não entrou no ritmo. Olha a torcida, olha.
Olha que festa, festa bonita, festa linda. Ô Israel, tá aumentando o número de likes, viu? Tá aumentando o número de likes. A galera tá participando, tá curtindo. Tô gostando de ver. A meta é chegar pelo menos a 100 likes nesse primeiro tempo. Quem vai me ajudar? Quem vai ajudar a gente aí? Dá aquela moral pro Papo de Goleiro. Tá curtindo? Tá gostoso? Ah, meu amigo, um jogão como esse, sensacional. É maravilhoso. Que bom que você tá curtindo junto com a gente. Vai daí, Israel. Então, né, esse é o poder da gratidão, né? A gente fica grato daqui e tem certeza que cada um que tá apertando esse botão aí vai ser abençoado de uma certa forma, né? Então a gente faz esse trabalho lindo, maravilhoso para trazer o melhor do futebol, do esporte, na verdade, do Vale do Aço aqui para vocês. Vocês com gratidão, sentando o dedão no like aí. Senta o dedo no like, compartilha com os amigos, chama os amigos para participar dessa live bonita aí, dessa grande final, dessa festa maravilhosa. Maravilha, maravilha. Tem falta para a equipe do Internacional. Parrão vem ali conversar com o árbitro, né? Puxa ali uma instrução, bate um papo com ele. O árbitro fala assim, ó, aqui não, não é hora para isso. Vamos deixar para um outro momento. Ele já vai autorizar a cobrança ali do Russo. Duas grandes equipes com craques dos dois lados. Vai Chuchu, verá na área, cobrança do Russo. Vamos ver quem vai subir essa bola. Subiu ali a equipe do União, mas já estava impedido. Vai sair jogando a equipe do União. Está jogando com camisa número 8, o Xandinho. Enfiada de bola procurando o Parrão, perde a bola. Olha o Robinei, deixou passar o Juli. No perigo ali, o Juli. É uma jogada meio estranha ali agora. Acabou tendo um choque ali em cima do Juli, hein, Israel? É, pegou ali, o jogador chegou com muita vontade, né? A bola em disputa. A perna dele, né? Bateu na cabeça do Juli ali. Então o Juli está no chão ali, sentindo muita dor. O árbitro parou o jogo. Jogo paralisado, bandeira lá do lado esquerdo, né, da imagem aí, do seu vídeo. Já levantou a bandeira porque teve um choque, mas não foi maldade não. Mas ali o Júlio arriscou muito, hein, esperando a bola chegar para poder pegar ela com a mão. Com certeza, né, nunca vi aquilo ali não, ele tava do lado de fora da área, né. Quanto que ele assustou com o atacante, ele acabou, né. Com Dadá e Superbet em campo... Não tem a Linaia Cavalcante está participando. Já fez o seu super bet hoje? A Linaia Cavalcante, parceira nossa lá do Papo de Goleiro, está participando com a gente, está dando um bom dia. Bom dia pra gente, dando um ótimo, uma ótima final. Ô Linaia, faltou você aqui, viu? Ia engrandecer e muito o espetáculo. Mas tudo bem, a gente entende, a gente sabe que não seria que você teve aí, não teve condição de estar chegando. E a gente agradece a Linaia, que está sempre junto com a gente no programa O Papo de Goleiro no Vale 24 Horas. Beijão para ti, Linaia. Olha o graveto, trabalha com o Russo, o camisa número 8. Russo já procura alguém ali, já faz aquele facão, vira do outro lado, vai ver se domina. A bola vai passar direto para fora. Não deu pro garotão Gustavinho. Gustavinho fazendo a ala esquerda. O campo do Ipatingão, o gigante do Parque Ipanema, recebendo a grande final da Liga Ouro da UCAF. Um abraço pro meu amigo Mac. Mac, que é o cara que iniciou a UCAF e vai continuar, né? Porque esse cara é fera, sensacional. Grande Mac, o cara que trouxe toda essa estrutura da UCAF para o Vale do Aço, e a gente tem certeza que vai continuar crescendo, porque a UCAF não é mais patrimônio de um homem só, é patrimônio do Vale do Aço, e tem feito um grande trabalho. Parabéns pro Mac, gente finíssima. O Igor Ailander falou aqui, ó, Carlinhos no apita, ele mesmo, o Carlos. O professor, o Carlos. Olha aí, piada de bola, tira o Tobelli, de qualquer maneira, recupera pro União. Vai trabalhando do outro lado com o Joel. O camisa número 2. Traz para o meio. Tenta na enfiada de bola. O Inter bem postado. Sai jogando. Fica ali no balão lá em cima, né? Recupera o Russo. Como que joga o Russo, hein? Joga muita bola o Russo, meu amigo Israel.
Olha sim, o cruzamento, ó. Olha o cruzamento na área. Olha o Neném. Vai fazer o domínio o Neném. É o camisa número 11. É artilheiro. Se demora, o Neném faz gol. Fez o corte. Trouxe pra pé na canhota. Fez o cruzamento. Vai receber o graveto. É o camisa número 10. Deixou pro Russo. Tentou um chute pro gol. Recuperou ali a equipe do União. Parrão. Trabalha o Parrão. Tem algumas alterações ali na equipe. Camisa 39, o Israel, da equipe do União. Eu não consegui ainda identificar. Do União. Daqui a pouco a gente traz para você algumas informações. Eu falo porque a numeração, para a gente que está na cabine, a numeração é de cor dourada na camisa do União, a gente tem um pouco mais de dificuldade de enxergar. Tá bom, gente? Não é por maldade, não. É porque a gente realmente não está tendo dificuldade de estar enxergando a numeração deles, ok? Olha o União, tenta mais um ataque agora pelo lado direito. Pode ser uma boa oportunidade para a equipe do União. Dominou no meio, tenta o chute pro gol. Defendeu o Juli! E aí foi de manchete, né, na bola. Aquela bola ali não dava para segurar fácil não, meu amigo Israel. Quase, quase o União chegando com perigo, hein? Pegou de fora da área ali, Ney. Bela batida de fora da área. Feliz o goleiro Juli que conseguiu espalmar essa bola, né, fazendo uma manchete, igual você mesmo disse. União agora melhorou no jogo, conseguiu acertar as linhas ali, ainda encontra dificuldades, né, para criar, para chegar até o ataque, mas belo chute fora da área. Olha o Neném, na velocidade, na habilidade, tem a marcação ferrenha em cima dele do Joel, recupera a bola o União, vai trabalhando pelo lado direito, recua, Joel, faz ali, tentava o lançamento, Neném na marcação, é só tiro de meta para a equipe do União. Tá aumentando o número de likes, tô gostando de ver. Essa turma é gente boa, só fera, meu amigo, ó. Tá chegando agora? Já chega, deixa o teu like. Tá no meio, tá com a gente aqui no chat? Faz o seguinte, sai um pouquinho do chat e deixa o teu like pra mostrar que tu tá curtindo, tá gostando desse jogão de bola, desse domingo sensacional. O Luan Cristi já respondeu pra gente, ó. O 39 é o Michelzinho. Então vamos pegar aqui o Michelzinho. Michelzinho, camisa 39, que está em campo na equipe do União. Alterações de última hora, né? Na equipe do União. Valeu, Luan. Luan Christian, dando aquela moral pra gente. Obrigado, Luan. Tu é fera, meu irmão. Ô, Ney, passaram a relação errada. Só se tiver dois Michel, né? Que o Michel que passaram para nós a relação aqui é o número 10. Né? Esse... O telespectador tá falando 39, Michelzinho, deve ser esse mesmo Michel que passaram a relação dele com a 10 aqui. Talvez mudou só a camisa, né? Vamos ver. Tem cruzamento na área, vamos ver quem vai nessa bola, vai passando por todo mundo. Tentava ali o Parrão, ele ainda vai na bola, vai buscar por ela. O Parrão, chama ela de meu amor, tem dois na marcação do Parrão, recua um pouco mais, trabalha com o Wellington. Vai trazer pra perna boa, vai fazer o cruzamento, chegou a marcação do graveto. A bola pegou ali no graveto, saiu, é lateral, já cobrado. Recupera a bola, União, vai pro ataque, tenta mais uma vez, tira de qualquer maneira o Highlander. Recupera a bola mais uma vez, União, vai tentando mais um ataque, a equipe do União, a boa equipe do União, vira do outro lado pelo lado direito. Tem cruzamento na área, vamos ver quem vai subir nessa bola, passou por todo mundo, o Juli falou, deixa comigo que eu resolvo, eu acalmo a tempestade. Já segurou a bola ali, o Juli está jogando com o Highlander pelo lado direito. Highlander deixou com o Russo, camisa número 8, grande jogador da equipe internacional, tem lançamento, procurando o Robin, olha o graveto, vai fazendo uma jogada de efeito, graveto na velocidade, na habilidade, tem dois na marcação em cima dele, recua ali o graveto, chega o Russo, perde a bola, recupera o União, Michelzinho, tem falta em cima do Michelzinho, falta e o Highlander vai tomando o cartão amarelo, hein? Cartão amarelo para o Highlander, camisa 25 da equipe do Inter. Num oferecimento de Connect, 15 anos conectando pessoas e sonhos. Superbets, apostas esportivas, Garage 63, estética automotiva, IPA,
IPA Frio, ar-condicionado. Tá precisando de ar-condicionado, meu amigo? IPA Frio, MZ Audiovisual e, claro, sorvetes Milk, conquistando você. MZ Audiovisual tá na tela para você, o telefone também, para você curtir. Tá precisando fazer ali a sua transmissão ao vivo? Chama a MZ Audiovisual, casamento, tudo que você quiser fazer. Vai encontrar com o pessoal da MZ Audiovisual, meus amigos João e o Jonas. Miranda Representações, a direção do Léo Miranda, Autoescola Suprema, além dos sorvetes Milk, conquistando você. Daqui a pouquinho a gente traz mais informações daqueles que contribuem para que esse jogo, esta grande final, possa acontecer nesse campo sensacional que é o gigante do Parque Ipanema, o Ipatingão. Tem jogada pela esquerda com o Wellington. Tenta ali o cruzamento, pegou mal na bola. Briga por ela o Robinho. Tem marcação em cima dele. Recupera a União. Do outro lado com o Joel. Trabalha curto com o Michelzinho. Ele já bateu pro gol ali. Pegou no professor, pegou no juizão, pegou no Carlos Alberto. E aí tem que paralisar, né, Israel? Com certeza, né? Bola ao chão. Bola pra equipe do União, que tinha a posse da bola. Bora lá. O jogo tá começando a melhorar. Agora a equipe do União vai tomando as iniciativas do jogo, mas ainda esbarra, né, nas dificuldades que tem para criar as oportunidades para concluir em gol. Tentava uma jogada de acesso ali pelo lado direito, a equipe do União. Com camisa número 2, Joel. Já recua um pouco mais. Tenta pelo meio. Pode ser uma boa oportunidade. Parrão dominou. Ele é artilheiro. Trouxe para a perna. Boa! Bateu, tirou a equipe do Inter. O meu amigo Adriano, o Adriano Piranha, o Wagner Adriano, já tá falando aqui, ó. Metade da equipe do Inter é independente. E é verdade, viu? Tá todo mundo aí do Independente, tá no Inter. O Adriano, tá faltando só o treinador, né? Do lado de fora ali, junto com o Rogerinho. Um abraço pro Adriano, gente boa demais, fera demais. Yuri Fernandes, União, tá faltando um no meio-campo. É, tá. O meio-campo do União tá um pouco vazio mesmo, viu? Ainda não se acertou pelo meio. Vamos ver se acerta agora, vai. União, tem um ataque pelo lado direito. Pode ser uma grande oportunidade, levou ali na velocidade. Recupera ainda a bola. Pelo meio, tem ali alguém chegando. Tá meio vazio no meio, mas já recuperou ali o Michelzinho. Agora pelo lado direito, vai ter cruzamento na área. Vamos ver. Trabalha curto, aí não, né? Aí não resolve, aí não, garotão. O Yuri Fernandes tá falando aqui, o massagista do União. O Thales César, lateral direito do União, não é Gabriel, não. É o Joel, não. Joel, que tá aqui. Tá perguntando se é o Gabriel. Parece que era o Gabriel e entrou o Joel, é isso mesmo? Não, Gabriel Joel, o nome do garoto. É Gabriel também. Joel, então é isso. Então tá bom. Então vamos chamar ele de Joel ou de Gabriel. Tá bom, meu amigão. O Thales César tá falando aqui, eles estão falando Joel. Mas é o Gabriel Joel o nome dele, não é isso mesmo? É o que passaram pra gente aqui na relação, viu? O Yuri Fernandes tá falando aqui, tá direto dos Estados Unidos. Direto dos Estados Unidos participando com a gente. Tem aquele tempo ali pra tomar aquela água agora? Porque o sol tá escaldante, né, Israel? Sim, sol quente, né? Um sol pra cada um. Exatamente, a região do Vale do Aço é muito quente. Lembrando aí, tá, você ainda que não deixou aquele like, a gente tem uma meta de 100 likes nessa transmissão. Faça o favor, aproveita que o jogo tá parado, não deixe. Sai do chat aí, né? Sai do chat um pouquinho só e vai lá, clica no dedinho pra cima. A gente vai ficar muito grato. Aqueles que já deixaram seu like, muito obrigado, tá? Maravilha, sensacional, papo de boleiro. Viva essa emoção! Com Dadá e Super Bets em campo, não tem placar em branco. Já fez o seu Super Bets hoje? Maravilha, sensacional, que coisa boa, né? Enquanto eles tomam ali aquela água, relaxam a garganta, tem ali as últimas indicações, informações. É o professor do lado de fora, do lado do Internacional, o Rogerinho, e do outro lado é o Arley. Dois grandes treinadores que comandam essa partida, comandam as suas equipes e estão dando as instruções finais para esse jogão de bola.
Um oferecimento de M Filmes, Megasom, Centro Automotivo, além de Lavia Fit, desenvolvendo inteligência corporal. Meu amigo Israel pode falar muito bem da Lavia Fit, hein? Ô Ney, é isso aí. Lavia Fit, um cross training para você que tá buscando aí melhorar sua saúde, qualidade de vida, principalmente emagrecer, né? Que a maioria da população hoje mundial. Nós temos lá uma estrutura que vai te atender com treinos dinâmicos, horários, né, personalizados, para entregar o melhor treinamento. Agora, meu amigo João, seguinte, ó, MZ Audiovisual, quem quiser contratar MZ Audiovisual, como é que faz? Fala, pessoal, boa noite, bom dia, né, Ney? É, a todos aí, boa noite, bom dia, Ney. É o desespero para falar no microfone, né, Ney? Não é acostumado. Mas vamos lá, para contratar a MZ, quiser fazer um orçamento, saber como funciona o trabalho da MZ Audiovisual, é só entrar em contato com a gente no WhatsApp nosso aí, já está passando na telinha o nosso contato, falar comigo ou com o Jonas, vamos estar à disposição de vocês aí para qualquer dúvida e qualquer trabalho que tiver aí sobre o áudio e vídeo aí na MZ Audiovisual, beleza? Maravilha, o João Mazzocco falou com vocês aí também. MZ Audiovisual, claro, um oferecimento também de Eletropeças Oliveira, District Top, tudo para hamburgueria e pizzaria. Para você que tem hamburgueria, tem a sua pizzaria, precisa ali dos elementos principais para poder estar vendendo, então você vai lá na District Top, tudo para hamburgueria e pizzaria. Padaria Prêmio Pães, além de Araújo Móveis Planejados e Lana Vídeo, Lana Vídeo Produções. Bola com a equipe do Internacional. Sai jogando com o Highlander. Ah, não. Ali não é o Highlander, né? Agora tem ali enfiado de bola procurando o Robinho. Fez o domínio. Tá com ele ainda a bola. Mas aí a bola saiu. Não conseguiu segurar a bola. O Robinho recupera a União. Tentou um chapéu. Tentava um chapéu. E o juizão falou que não foi nada. Caiu ali e tal. Segue bola para a equipe do Internacional. Israel, tudo certo? Buscou o contato. Se jogou, juizão não marcou, segue o lance, não foi nada. Israel, tá bonito de ver o Ipatingão, né? Muita gente, famílias, enfim, cara, que coisa bacana, que sensação maravilhosa. Muito bom, né? Domingão de manhã, né? Poder ir, tá. Bora, olha, Ney, o ataque da equipe do Inter, recupera a União, tirou o pirulito ali da boca do neném, hein? Sai jogando o União lá pelo lado direito, Parrão. Um pouco mais empiado pela direita. Tenta o lançamento, recupera o Highlander. Bola com o União. Tá na bola o camisa número 5, o Alan. Tentou o lançamento lá pelo lado direito, procurando o Parrão. Muita habilidade em campo. Parrão, que é um dos nomes mais conhecidos aqui no Vale do Aço. Craque de bola. Futebol amador, o cara arrebenta, viu? Um dos grandes jogadores do futebol amador do Vale do Aço. Tentava enfiar de bola ali o Tobeles. A bola vai saindo em lateral para a equipe do União. Vai para a bola o Wellington. Já fez a cobrança. Sai jogando com o Alan. Tenta o lançamento lá do outro lado. Tentou meter o coco nela. Saiu com bola. É tudo. Sentiu ali um pouco o jogador. O Gabriel Joel. E a bola saiu. É só tiro de meta, Israel. Sim, Ney, tiro de meta ali, não foi nada. Ô Ney, tá me chamando a atenção aí o Parrão, tá? Pelo lado do União. Ele, apesar da bola tá chegando com dificuldade ali pra ele, tem brigado ali, tem tentado construir alguma coisa pra essa equipe do União, né? O Inter agora tem encontrado mais dificuldade em sair jogando, mas quando sai, sai em velocidade, né? Tentando chegar até o ataque, mas a equipe do União já melhorou no jogo já. Jogo bom nesta manhã e você curtindo tudo pelo canal Papo de Boleiro. Tá aumentando o número de likes, tô gostando de ver, esse povo é maravilhoso, esse povo é sensacional, o povo do Vale do Aço é uma maravilha, meu amigo Israel. Chegamos a 46 likes aqui e eu quero mais, hein? Eu sei que você pode nos ajudar ainda mais. Contribua para que o futebol amador continue crescendo. Mais de 150 pessoas chegando na live. Nós já passamos aqui por esse número bacana. E o seguinte, temos 40 e poucos likes. Eu sei que você está curtindo, está gostando. Se está legal, sai do chat só um pouquinho e deixa lá o teu like, viu?
porque quanto mais curtidas nós tivermos nesse jogo, mais esse vídeo vai ser lançado, indicado pelo YouTube, para que mais pessoas possam assistir. Então você é nosso convidado para estar curtindo junto com a gente, viu? Maravilha! Sensação maravilhosa. Tem uma falta perigosa. Tem falta perigosa para a equipe do União. Tem uma falta perigosa para a equipe do União. Está aqui com a gente o Léo Miranda. Daqui a pouquinho ele vai falar também um pouquinho. Falta perigosa. Quem está na bola ali, Israel? Parece o camisa número 5, Alan. Vai autorizar o árbitro. Bateu direto pro gol, pegou na barreira, recupera o Inter. E aí coloca a bola lá pra frente, dá aquele chutão, tira o desespero, acalma a tempestade. Tá tranquilo, tá favorável. Meu amigo Léo Miranda, bom dia, seja bem-vindo na live. Bom dia, meus amigos do Papo de Boleiros. Prazer estar aqui com vocês, prestigiando mais essa final da UCAF. Esse futebol raiz que eu sempre gosto de dizer. É uma competição que os próprios times que se montam, se investem. E a gente só aqui ajuda na organização junto ao MAC. Maravilha, tem ataque mais uma vez da equipe. Não, garoto. Aí, não, Gabriel Jorel. É Jorel, não, é Joel. Gabriel Joel. Mas aí também, né? Mandou a bola lá na arquibancada, na charanga do Internacional. Ô, Léo, e com certeza a turma do futebol agradece muito, né, a sua participação. Olha que bacana. Tá mostrando pra gente aqui a premiação. O campeão vai levar pra casa isso aí tudo? Exatamente isso. O campeão aqui do torneio da UCAF, da Liga Ouro, né? Vai levar R$4.000 como premiação e o vice vai levar R$1.500. 4K pro campeão, meu amigo. Ei, dá um churrascão daquele, hein, Léo? Com certeza, né? E futebol é isso aí, né? Futebol foi feito pra transmitir alegria, pra fazer amigos. E é isso que me traz felicidade. Maravilha, Léo Miranda, junto conosco aqui, trazendo informações. Ele que é um dos patrocinadores desse campeonato sensacional da UCAF, da Liga Ouro. Bacana demais. Bora fazer aquela selfie aqui com o Léo, vamos. Vamos lá. Aê. Show de bola, show de bola. Papo de boleiro. Viva essa emoção. Com Dadá e Superbet em campo, não tem placar em branco. Já fez o seu super bet hoje? Tem uma falta em cima do Tobeles. Falta para a equipe do União. Tá curtindo o jogo? Qual que é a tua visão do jogo até aqui, Israel? Quando nós temos aí, Bonet, quantos minutos, mais ou menos? 35 minutos desse primeiro tempo. Bonet, a equipe do União melhorou demais no jogo, né? Mas mesmo assim encontra ainda dificuldade para jogar, né? Antes quem tomava iniciativa é a equipe do Inter. A equipe do Inter tem encontrado dificuldade e o União tem aproveitado disso, né? Só que tem dificuldade em chegar no gol, em criar jogadas. Olha a enfiada de bola do Robinei. Lá do outro lado, pelo lado esquerdo, Neném. Te cortei aqui porque vem um ataque perigoso aí com o Neném. É habilidoso. Não chegou ninguém com o Neném. Agora sim o Russo apareceu ali pelo meio. Já domina a bola, passou no meio de dois. Deixou com o Graveto. Enfiada de bola com o Robinei. Fez o corte, tentou o drible aí. Recuperou a equipe do União e já sai jogando. Tá com o Robin. Recuperou para a equipe do Internacional. Lá do outro lado, recupera o União. Enfiado de bola procurando o Parrão. É a cabeça pensante desse time, hein? Do time do União. Michelzinho, camisa 39. Tá na bola. Trabalha curto, tentava uma tabela. Aí a bola saiu em lateral. É lateral para o Inter, Israel. Então, lateral para o Inter. Igual eu vim falando, né? União no ataque aí. O Inter, quanto que ele pega na bola, as jogadas são mais claras, mais objetivas. O jogador parece que se entende mais, né? Fala a linguagem do futebol. O União tem encontrado dificuldade. O Parrão está sofrendo ali muito na frente. Ele tem brigado, tem tentado, olha lá. Sai para buscar o jogo, para armar a jogada. Porque a bola não chega no ataque. Fica ali entre meio de campo e defesa. E o Inter baixou a linha e está esperando a oportunidade para matar o jogo no contra-ataque. O
Quem sabe União agora, ó. Olha o Parrão, já perdeu a bola, recupera o Russo pela equipe do Internacional. Tá ali um buraco no meio campo, né? O meio campo do União realmente não tá conseguindo ter esse trabalho com a bola. É muita jogada longa, muita enfiada de bola da intermediária pro ataque. Enfim, tá faltando talvez alguém ali naquele meio campo da equipe do União. É, tá, os jogadores estão ansiosos, né? Uma final, né? Então tá precipitando muito, dando passes errados, né? Errando muitos passes. E o Inter baixou a linha e tá esperando pra sair no contra-ataque lá. O que eu tô falando tá acontecendo toda hora. Recebeu o Inter. Só que pelo fato de ser futebol amador, a falta do condicionamento físico pesa um pouco. Você pode ver agora, olha. Vai no olha ataque. O Neném, pelo lado esquerdo. Neném trouxe pra perna direita. Recua um pouco mais. Vai trabalhar ali com o Giraldelli. Russo, deixa com o Giraldelli ali pelo lado esquerdo. Vai fazendo a ala esquerda ali o Giraldelli. Volta com o Russo, muita experiência em campo. Quantos campeonatos ele disputou esse Russo? Ele joga muita bola. Robin, tenta na habilidade. Deixa pelo lado direito com o Highlander. Tem bola enfiada ali. Recupera a bola União. Sai jogando. Xandinho. Pelo lado direito, procurava o Parrão. Chega a marcação do Benzema. A bola vai sair em lateral e é lateral para o Internacional, viu? Mandar um abraço aqui para a galera que está participando. Davi Gol participando, tá mandando aquele abraço para a gente. Um abraço, Davi, tu é fera. Tem mais gente participando, ó. Vamos lá. Reinaldo Ferreira está falando que vai ser 2-1 para o Inter. O Gabriel Vieira falou o seguinte, ó. Mais de 130 telespectadores. Se cada um deixar um like, bate a meta no primeiro tempo. Bora pra cima. Confusão. Valeu, ali, Ney, né? Confusão ali, te chamando ali, ó, estranhando os dois jogadores. Jogador, o Graveta ali, mas o... E vai rolar cartão, hein? Camisa 6 do time do União, o Wellington. Então, cartão amarelo pro Wellington e cartão amarelo pro Graveto. É só o primeiro tempo, não é hora pra isso, né? Não é hora pra isso. Até aqui o Internacional vai vencendo 1-0. Gol do Robin. Gol do Robin, o camisa número 7 da equipe do Internacional. Numa cobrança de falta magistral que o goleiro, o Marcos Júnior do União, não deu conta, viu? Não deu conta. Olha o contra-ataque da equipe do Internacional. Neném vai dar ali a enfiada de bola pro Russo. Trouxe pro meio. Recupera a bola a equipe do União. Numa boa oportunidade, mas aí correu meio estrambelhado ali a equipe do Internacional, hein? Tinha que dar sequência no lance pra frente, né, Ney? Ele tentou trazer pra perna boa, que é a direita, e teve dificuldade ali, foi desarmado. Mas o jogo se resume no que eu vinha comentando aqui, né? Equipe do União circula a bola ali na linha da defesa ali, no meio campo, mas não consegue criar. E a equipe do Inter tá com 1-0 no placar, quanto que pega essa bola, a bola com o Parrão, Ney. Olha o Parrão, pelo lado direito, puxou pra perna, bom, bateu pro gol! Defendeu o Juli, não, defendeu o Juli, defendeu sim, defendeu o Juli, que é um baita de um goleiro, escanteio pra equipe do União. A jogada é dele, viu? A bola vai ser sempre no Parrão, é aquele que pensa, aquele que organiza, é aquele que bate muito bem na bola, enfim, bola no Parrão, se é que quer o jogo União, né, Israel? É o jogador do União, que tem tentado fazer alguma coisa ali, né? Escanteio, bola pra área, Ney. Chuchu verá na área, vamos ver quem vai subir nessa bola. Meteu o coco nela, a bola vai sobrar ali, tira de qualquer maneira. O Graveto manda essa bola pra longe, vai sair em lateral, lá pelo lado direito de ataque da equipe do União. O Vitinho, galo doido, tá participando, falou o seguinte, salve para o Jean Titanic. Um abraço pro Jean, o Jean Titanic. Deve estar participando com a gente. O Luiz Fernando também participando. Deixou aqui o recado dele, viu? Tá falando o seguinte, ó. Ô Ney, bom dia. Parabéns pela live. Manda um abraço pro Davi. Tem 2 aninhos. Tá agarradinho no futebol amador do Vale do Aço. Futuro camisa 10 do Ipatinga. Um abraço pro Davizinho. Está jogando a equipe do União. Um oferecimento de Lavia Fit. Desenvolvimento. Desenvolvendo inteligência corporal. M Filmes. Megasom. Centro Automotivo. Além de Eletropeças Oliveira.
Olha o chute pro gol, a bola foi direto pra fora, na tentativa do Giraldelli, camisa número 6 da equipe do Inter. Jogo bom até aqui, e a torcida do União começa a pedir raça, hein? Começa a pedir raça a equipe, a torcida do União, Israel. Sim, tá faltando agora. A equipe do União melhorou muito no jogo, né? Não tava se encontrando. Agora tá sendo a equipe, pelo menos, competitiva, né? Vai pra cima, União. Tenta o ataque sempre pelo lado direito. Tentava ali uma enfiada de bola. Chega a marcação, é lateral para o União. Barrão, sempre ele, recua um pouco mais, trabalha com o Tobeles. Tobeles trabalha ali perto com o Wellington, já tomou cartão amarelo o Wellington. Tenta uma jogada de efeito, o Neguinho pelo lado esquerdo, traz para a perna direita, pedalou, foi para cima, deixa no meio, vai tentar o chute pro gol, tem espaço, se bater daí é perigo, mas assim não, meu amigão. Ah, sim, não, chutou mais grama do que bola ali agora o garotinho da equipe do União, hein? Sim, uma péssima finalização, né? Foi falta ali pra mim no Neguinho. E o árbitro, né, preferiu dar sequência no lance, dar sequência na jogada. E pra mim, nessa sequência aí, foi ruim pra equipe do União, desperdiçando essa finalização de fora da área. Olha o graveto, camisa número 10 da equipe do Internacional. Tenta uma jogada com... Tentava ali o domínio, o garotinho, o Neném, acabou falhando, né? Furou ali o Neném. Está jogando o Joel, Gabriel Joel, o camisa número 2. Trabalha pelo lado direito. Parrão, sempre ele pelo lado direito. Olha o Parrão, jogada com ele é perigo. Leva pelo lado direito, sofre a falta. Falta em cima do Parrão. E a torcida vai à loucura toda vez que o Parrão pega na bola, Israel. O Parrão tem brigado muito ali na frente, ali, né? Tentando tendo as iniciativas aí para a equipe do União para chegar ao ataque. Benzema, igual eu falei, um zagueiro muito firme ali, tentou, né, ir na bola, mas acabou cometendo a falta. Falta do lado direito do ataque da equipe do União. E o União tá chegando, né? Aos pouquinhos chegando, com muita dificuldade, bola parada. A gente sabe que bola parada é um perigo. Então... A equipe do Inter aí tem que ficar esperta, que daqui a pouco sai um empate aí e complica o planejamento aí do time para ganhar esse jogo. Tem falta perigosa a equipe do União. Pode ser uma grande oportunidade de empatar a partida. Autoriza o árbitro Carlos Alberto. Vai direto pro gol! Defendeu o Juli! Sobe nela o Russo, mas a bola vai sobrar com o Tobeles pelo lado esquerdo. Ainda no ataque a equipe do União. Vai trabalhando com o Neguinho, o camisa número 7 da equipe do União. Ele pedala, traz para o meio, tenta uma tabela curta, recupera a equipe do Internacional. É contra-ataque, Robinho. Aí errou o passe ali o Robinho. Tinha que ter um pouco mais de calma nesses contra-ataques, né? Olha, enfiada de bola, vai receber o Neguinho. Lá do lado esquerdo, sai o Juli, coloca para lateral. Saiu muito bem, firme, forte, o goleiro Juli da equipe do Internacional. É final da Copa UCAF, é final da Liga Ouro. UCAF 2023, Internacional vai vencendo 1-0 a equipe do União. É só o primeiro tempo, ainda tem muito jogo, todo um segundo tempo pela frente. O primeiro ainda nem acabou. Olha o ataque da equipe do União. Tentava um toque ali de letra pro Neguinho. E a bola vai saindo em lateral. Lateral para o União, que cresce muito no jogo no final do primeiro tempo. Cresce muito. Vai, Israel. Faltando aí 29 likes pra gente chegar à nossa meta, tá? A galera tá participando incrivelmente, viu? Isso é maravilhoso. Sensacional. Muita gente participando. Um abraço pro Guilherme Rezende, tá dando aquele salve pra gente, mandando um abraço pra galera. O Alexandre Ferreira, manda um abraço pra todos do NAC. Do Grupo Sorriso, galera do Grupo Sorriso, que legal, hein? Alexandre Ferreira, um abraço aí pra galera do Grupo Sorriso, lá do NAC. Manei, fala aí, ó, pra você que entrou aí agora na live, né, tá acompanhando tem pouco tempo. A gente está com a meta aí de atingir nesse primeiro tempo aí os 100 likes, né? Falta 29 curtidas para a gente chegar à nossa meta de 100 curtidas. Então você aproveita que o jogo está parado, tira o chat aí,
dá aquele like lá, que vai fortalecer demais aqui pro canal do Papo de Boleiro. Importante, beleza? Tem quase 200 pessoas na live. Dá pra chegar nessa meta. Olha o Parrão, bateu direto pro gol, pegou na barreira. Volta a bola com o Parrão. Trabalha curto. Tenta uma tabela com o Neguinho. Dominou, bateu pro gol, pegou mal na bola. É só tiro de meta pra equipe do Internacional. O Vinícius Jesus tá falando aqui, ó. Fala com o Israel que eu e o Heitor aqui colados nesse jogão. Tão colados no jogão. É o Vinícius Jesus tá falando aí, é o Israel. Então, o Vinícius Jesus é meu primo. Um abraço aí, Vinícius. O Heitor é meu afilhado, tá? Beijão aí, Heitor. Padrinho te ama. Depois eu vou ir te visitar. O Brainer Almeida tá falando, vamos, União, torcendo pro União. União cresceu muito nesse início, nesse final de segundo tempo, viu? Vai perdendo 1-0, mas cresceu demais no final do primeiro tempo. E tentou no segundo tempo pela frente. Olha o contra-ataque da equipe do Internacional. Vai brigar por ela o Graveto. Chega tirando de qualquer maneira. Joga lá pro meio campo. Recupera o Russo. Pode ter mais uma boa oportunidade a equipe do Internacional. Tenta o chute pro gol. Direto pro gol. Não tá acreditando muito no Marcos Júnior não, hein? Quando termina o primeiro tempo, agora é hora de relaxar a garganta, descansar o corpo e, claro, a mente também. Israel, meu amigo, chegamos ao final do primeiro tempo. É, Ney, jogão de bola. Equipe do União começou com muita dificuldade, tendo muita dificuldade. A equipe do Inter montando em cima. Acabou que teve uma falta ali pelo lado direito do ataque da equipe do Inter, né? Acabou batendo logo no início aí do jogo, né? O Robin. Logo no início do jogo, o Robin acabou batendo essa bola aí direto pro gol. Né? Não sei se ele tentou cruzar ou se ele bateu pro gol mesmo. Só sei que o goleiro, o Marcos Júnior, aceitou essa bola. Então, tomou o gol aí, 1-0. Mesmo assim, ali, até no meado do primeiro tempo ali, a equipe do União encontrando muita dificuldade. Veio ter um volume de jogo pro final do jogo, né? O Parrão ali buscando as iniciativas ali da equipe do União, mas mesmo assim com muita dificuldade. As oportunidades que teve, conseguiu chegar, chegou, né? O Júlio ali muito bem, colocou essa bola pra fora, né? Defendendo. E a equipe do Inter tá mais definida, tá mais clara, mais objetivo. Quanto que pega a bola, consegue chegar até o gol, mas tá errando ainda demais naquele último terço do campo ali, precipitando muito, né? Naquele último passe, naquela definição. Maravilha, maravilha aí os comentários do Israel, a visão que ele teve desse primeiro tempo. A gente vai para um breve intervalo comercial, mas antes o Luiz Fernando tá falando aqui, ó, Ney, aquela cornetada, esse juiz tá em boa forma, tá em boa forma, poxa vida, tá em boa forma sim, é gente boa. O Carlos Alberto apitou muito bem o primeiro tempo e acreditamos que o segundo tempo será muito melhor ainda. Então a gente vai agora para o intervalo comercial. Na sequência, a gente volta com muito mais. Aproveita e faz o seguinte, ó. Vai deixando teu like aí pra gente chegar na meta. Fechou? Um abraço a todos vocês. Tamo junto e misturados. Bora pro intervalo comercial. Papo de Boleiro. Viva essa emoção!
goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And muito bem, estamos de volta. E olha que bacana, hein? Terminou o primeiro tempo, 1-0 para a equipe do Internacional. Gol do Robinho, uma cobrança magistral de falta. O goleirão Marcos Júnior acabou aceitando. E eu tô com ele aqui, o cara que é o cara da UCAF. É o cara que organiza tudo isso, que traz esse campeonato sensacional. Eu já falei aqui na live, Mac, que a UCAF não é mais do Mac. Ela é do povo do Vale do Aço, de tão grande que ela se tornou. Eu queria já te dar os parabéns e também te dar um bom dia. Obrigado por estar conosco na live. Bom dia, Ney. Bom dia a todos na live aí. É, graças a Deus conseguimos resgatar, né, o futebol amador do Vale do Aço. É, exemplo disso é a final aqui no Ipatingão, no palco que já foi celeiro de Ronaldo Fenômeno, muitos craques do Atlético, do Cruzeiro, do Ipatinga, e hoje nossos craques do futebol amador em campo aí. É, realmente, o carro não é minha mais, é do Vale do Aço. Eu fico feliz que agora, 6 anos, né? Começamos junto com você. A primeira oportunidade nossa foi o Papo de Boleiros, na primeira live que nós fizemos. Sem a força de vocês aí, acho que esse sonho não seria realizado. E em primeira mão também, está informando que, como a UCAF não é mais do MAC, eu estou dando um tempinho em relação ao futebol amador. Vou ajudar o Ulisses lá, em Fabriciano, para ver se a gente consegue resgatar o futebol fabricianense lá também, na diretoria de esporte lá de Coronel Fabriciano. Eu fico feliz demais com isso, porque Fabriciano precisa voltar ao futebol rapidamente, urgentemente. Ter você lá vai ser algo magistral para nós. É, em parceria com o nosso secretário de saúde lá, do Ricardo Cacau, a gente vai ajudar para também resgatar os anos dourados, né, do futebol amador de Fabriciano, junto com a Lidicel, né? E o que a gente puder fazer pelo futebol amador, nós estaremos fazendo. Ainda temos mais finais, semana que vem tem a final da Liga Ouro, da Liga Prata, quer dizer, da Taça Superbetis, e a final da Taça Marcelão Alves, né? São nossos futuros craques aí, nossas crianças. Então, trabalho tá bem importante. De ver. E tá bonito de ver a turminha da base, tá sensacional ver a turma participando. Ô, Mac, hoje, em específico, nós temos Inter e União, duas grandes equipes. Tem jogadores aí rodados nas duas equipes e um grande jogo para fazer a final da Liga Ouro. Que coisa bacana, né? É, são duas equipes fortes, né? O Inter lá do Campo do Avante, Bairro São Domingos, União do Bairro Planalto. São campeões da UCAF já, né? O Inter já é campeão da Liga Prata e União campeão da Copa da UCAF do ano passado. Então, tem muita gente aí, Parrão de um lado, Russo do outro, então... O futebol amador do Vale do Aço está muito bem representado, né? Hoje nós temos destacando aí em cenário nacional. Temos lá o Kelvin, o melhor jogador do mundo no futsal. Jogou o CAF. Temos o Pablinho, jogou o CAF, está lá no Cuiabá e tantos outros. Então, essa transmissão do Pablo Boleiro também ajuda a levar o futebol do Vale do Aço para o mundo todo, para até o Olheiros ver que aqui no Vale do Aço tem potenciais craques, né? Não, verdade, verdade. Com a gente aqui, mais uma vez, Mac, obrigado. Tamo junto e misturado e vamos que vamos. Vamos pra cima. Futebol amador vive e vive muito bem. Né? Teve aqui com a gente também o Léo. Tá aqui também, Léo. Um abração pra ti. Participou com a gente aqui. Tá gostando do jogo? Fala especificamente do jogo. Tá gostando do jogo também? Como que tá? É como o Mac disse, né? Você vê que são duas equipes muito qualificadas, jogadores rodados. Você vê que isso só faz engrandecer o futebol amador e também a Liga UCAF. É, o Mac é rapidinho aqui a história. Claro, fica o Mac, à vontade. Há 6 anos atrás, ele me convidou numa mesa, me convidou para comer uma pizza, né? Ele foi comer uma pizza e ele mostrou pra gente o projeto da UCAF. E, como se diz, o sonho que se sonha junto se torna realidade. Hoje a UCAF é uma realidade. O Mac é um grande guerreiro. É, espero que as pessoas entendam da dificuldade antes de cobrar alguma coisa, que venha somar com a gente. Claro. Né? Venha somar, porque 1 + 1 sempre vai ser mais que 2, né? Então, Marco, parabéns, tá?
É muito bom ter você no Papo de Boleiro. Um alcance igual o Marco falou, internacional. Já recebi o meu sobrinho que está na América. Ele falou, tô vendo aqui, tio Léo. Que bacana, que bacana. A transmissão do Papo de Boleiro. Dizer para vocês que o futebol amador, através da UCAF, realmente está sendo resgatado. Muito que obrigado. Bom. Maravilha. Léo Miranda aí com a gente também. Meu amigo Israel está de volta aqui. Israel, vamos começar o segundo tempo, a gente preparar. As equipes já vão voltando, vão retornando. Sim, Ney, vamos começar aí o segundo tempo, né? Jogão de bola. Mas antes, Ney, nós vamos fazer um sorteio aqui, né? Um sorteio. Quem tá aqui com a gente é meu amigo Wesley, presidente do Internacional. Tem um sorteio aí, Wesley? O que que vai acontecer? Fala pra gente aí. A gente vai estar sorteando aqui a rifa, né? Que a gente fez aí poder arrecadar recursos pro time. E também uma camisa pro torcedor nosso que saiu de Fabriciano e veio aqui prestigiar. Não, bacana, aí bacana. O Mark vai falar pra mim o primeiro número de 1 a 100. Aí esse número que ele falar será o ganhador da rifa, dos R$200. Olha aí, hein? Olha, Israel. Duzentão, hein? Pensa aí, balança aí, Mark. De 1 a 200, é isso? De 1 a 100. De 1 a 100. 33. A idade de Cristo, 33. Então, quem comprou a rifa 33 aí, depois a gente vai estar entrando em contato, ou se tiver gravado o número, a gente vai estar entrando em contato para poder pegar o Pix e fazer o pagamento. E agora, o sorteio de uma camisa. 79. Então, o número 79 vai procurar a gente também depois, no ônibus, quando estiver indo embora, para poder pegar a liberação da camisa e buscar ela amanhã lá em Fabriciano, no centro lá. Maravilha! Então tá lá, o número 33 está ganhando duzentão, R$200, e o 79 uma camisa. Wesley, fechou, tu é fera, meu irmão, boa sorte lá. Bora pro jogo! Um abraço, Mac, bora pro jogo, tudo preparado? As equipes vão voltando, vão retornando aí. Israel, o que a União precisa fazer para reverter esta situação? Ô Ney, é ter um pouquinho mais de tranquilidade, né? Tá precipitando muito ali nos passes. Antes a equipe do União tava fazendo muito aquela bola longa, né? Pegava aquela ligação direta. Então a equipe do União hoje precisa ter mais tranquilidade, colocar a bola no chão. Já entendeu já que a equipe do Inter é uma equipe veloz, é uma equipe envolvente. Tá dando sorte que os armadores do Inter tá precipitando ali naquele último terço, ali na hora de encaixar o passe, tomar aquela decisão que vai colocar o amigo ali na cara do gol para concluir em gol. Então é ter mais tranquilidade mesmo, trabalhar a bola, ter mais paciência. Eu vi que quando que começou a ter um volume União, o Inter abaixou as linhas. Então ter essa tranquilidade mesmo, que eu acredito que o União vai vir empatar esse jogo. E o Inter tem que tomar cuidado também, porque apesar de estar tendo as melhores iniciativas, tem chegado com mais volume próximo do gol, não tem conseguido concluir as jogadas, né? E com isso o União tá chegando de falta, de bola parada, de chute de fora da área, e uma hora essa bola entra, aí acaba complicando. Bora lá então, tudo preparado para começar o segundo tempo. O pessoal do Internacional fez um sorteio, o Wesley, que é presidente, esteve aqui conosco na cabine, e eles fizeram um sorteio de R$200 e também de uma camisa. A gente vai colocar na tela para você, o ganhador dos R$200 é o número 33. Então aqueles que compraram a rifa lá do Internacional, aquele que teve o número 33, está levando para casa R$200. E também teve o sorteio de uma camisa. E quem levou para casa esta camisa, né, a gente vai estar colocando para você também aí, né, porque foi o sorteio desse R$200, duzentão, hein? Duzentão ali, foi para o número 33. E a camisa, quem levou a camisa, quem vai levar a camisa para casa é o número 79. É o número 79, tá? Tudo pronto, tudo preparado. Vai começar para você o segundo tempo, hein? Duas grandes equipes, tá um pouco mais avançada aí do que os 15 minutos, né, Israel? Já passou os 15 minutos aí, as duas equipes ainda não, o árbitro parece que não voltou. Nas minhas contas aqui, finalizou ou não? Ou eu tô contando errado? Isso mesmo.
Tá atrasado aí pra começar, mas a gente tá esperando. Enquanto isso, nós vamos aproveitar pra tá lembrando vocês que estão aí participando da live, né? Que a gente tem uma meta de chegar a 100 curtidas, né? E no momento agora, está faltando só 14 curtidas. Então, peço a você aí que participe, né? Dá o like aí, senta o dedão no like, compartilha com aquele amigo seu que gosta de futebol, se inscreve no canal para que, né, o entretenimento do Papo de Boleiro possa chegar para outras pessoas, né? Assim o YouTube vai entender que você está gostando do conteúdo e vai indicar para mais pessoas aqui da nossa região para estar assistindo as lives do Papo de Boleiro. É isso aí. Maravilha, maravilha. Você curtindo tudo pelo canal Papo de Boleiro, esse jogão de bola entre Internacional e União. Direto do gigante do Parque Ipanema, o Ipatingão, que hoje tá muito legal, tá bacana de ver. Muita gente participando, a torcida veio em peso, a charanga do União de um lado, a charanga do Internacional do outro. Faz barulho a galera aqui, com muita alegria. É só o primeiro tempo que terminou. Tem todo um segundo tempo pela frente. E você vai curtir tudo pelo canal O Papo de Boleiro. Tá gostando? Tá legal? Então faz o seguinte, ó. Aproveita. O Israel já deixou a deixa aí. Já falou. Deixa logo o teu like pra gente ir batendo a primeira meta. Pra gente bater a primeira meta. Fechou? Estamos chegando aqui já, Israel. Nós estamos aí em qual número? Vamos voltar aqui pra gente ver a quantas curtidas que a gente já tem. 84, Ney, quanto que eu olhei? Vamos olhar aqui agora então, dando aquela voltinha no 91 curtidas. Estamos chegando perto, hein? Estamos chegando perto. Falta 9, hein? Falta 9. Deixa eu só voltar aqui, que realmente a gente colocou o número 77 na tela. O Jonas está me dando a dica aqui. E é o número 79, tá? O 79 que ganhou a camisa. Nós falamos um e a gente acabou colocando o outro. A gente pede desculpa pra vocês, mas realmente é o número 79 que tá levando a camisa do Internacional. Beleza? Bom demais? Aí, Israel, 91 curtidas. Tô gostando de ver a turma, hein? Povo sensacional, povo do Vale do Aço. Seguinte, gente, ó, vai dando aquela moral pra gente. Vamos dar uma passada aqui nos nossos patrocinadores que estão com a gente aqui, pra gente falar para você, aqueles que estão contribuindo para que esse jogo seja sensacional, como você está vendo. Miranda Representações, o Léo Miranda que esteve aqui com a gente, Lavia Fit, Autoescola Suprema, Milk, Sorvetes Milk, Megasson, para você também, Garagem 63, Ipa Frios, Ar-Condicionado, Actus Bar e Superbets. Esses são os patrocinadores, além da Ultranet, você conectado também o tempo todo. Gigante do Parque Ipanema, recebendo o jogão entre Inter e União. Sabe quando você precisa de uma boa internet para fazer a sua transmissão, assistir as suas séries especiais, seja Netflix, qualquer outra, assistir o seu jogo, o jogo do teu time, aquele time apaixonado que você tem, que é o Cruzeiro, que é o Atlético, é o América, é o Flamengo, enfim, conecte, 15 anos conectando pessoas e sonhos, a melhor internet com certeza do Vale do Aço. O trio de arbitragem, na verdade o quarteto de arbitragem, já está no centro do gramado. Então, breve, breve, nós teremos o início do segundo tempo. Maravilha, ó. A gente já vai vendo ali o árbitro Carlos Alberto no centro do gramado.
já teremos o início do jogo do segundo tempo. Um pouco atrasado, são 11 horas 2 minutos. E você que esteve conosco até aqui, vai chegando de volta e vai chamando mais pessoas para participarem junto conosco, viu? Vai deixando teu like, se inscreva no canal. Se você ainda não se inscreveu, se inscreva no canal. Deixa o seu like para esse vídeo rodar o mundo inteiro. Clica lá no sininho também para ativar as notificações, beleza? Bora então! Se você já é inscrito no canal, é importante também que você se torne membro do nosso canal. Nós estamos à procura, à luta dos membros do nosso canal, então buscamos você, tá legal? Bacana demais que você possa fazer parte também do Papo de Boleiro, buscando sempre as melhores transmissões para você. Um abraço, bora, bora! Tudo preparado, as últimas conversas ali dos dois times, Israel. As equipes voltando aí, União Unida ali no centro ali, conversando, o arbitragem já tá chamando para iniciar esse segundo tempo aí. Vamos lá, né, viver as emoções, porque agora o tempo vai passando, a final vai acabando e só é um time consagrado campeão, né? Lembrando que se empatar a partida, nós teremos penalidade máxima, meu amigo. As duas equipes já posicionadas, vai sair a bola com a equipe do Internacional e quem vai sair jogando é o Neném, o camisa número 11, já vai dar o primeiro pontapé na bola à equipe do Internacional, que vai vencendo 1 a 0. Chega chegando! O Lucas da Silva tá falando, o Parrão é craque, craque demais. Tá participando com a gente também, Rômulo Dias, tamo junto, Ney. Tá dando aquela moral. O Rômulo tá falando, o Jonas tá por aí, tá por aqui, o Jonas tá por aqui. Olha o ataque, Graveto, pela esquerda, já tem ali, já tava impedido, não valeu nada, enfim. O Alexandre Ferreira tá falando que tá na torcida pelo União. O Caio Belino participando, dando aquele valeu pra galera. Homestase, olha só, tentava ali o ataque agora o União. Teve algumas alterações aí na equipe do União, a gente percebe ali o jogador, deixa eu ver. Não, teve não. É a impressão do óculos aqui do narrador. Ô Israel, tem uma galera te dando a moral aqui, ó. Homestase, home trainer. Que lindo esse comentarista, Israel. Tá dando aquela moral. Sei, deve ser o Rafael, né, da Homestase, meu parceiro. Tamo junto, Rafael. Um abraço. Lindo. Lavia Fit desenvolvendo inteligência corporal do nosso amigo Israel. Que o Jonas falou o seguinte, o Israel chegou aqui, esqueceu isso, esqueceu aquilo. Tem até a lista aí, né, Jonas? Eu vou falar a lista aqui, vou falar a lista aqui. Daqui a pouco. Vou falar pra você, viu? Pegou no seu pé, viu, Israel? O Jonas... Olha o contra-ataque. Opa! Da equipe do União, tem falta. Falta em cima do Parrão. Ali pra parar o Parrão é só com falta, hein? E tem cartão amarelo. Vai rolar o cartão amarelo aí pro Benzema. Ô, Jonas, eu quero só o lanche, só que dessa vez você falhou, ô, Jonas. Pô, desde 6 horas da manhã, o lanche é sua responsabilidade, até agora nada. Tem muito jogo pela frente. Começou agora o segundo tempo. Vai vencendo o Inter 1-0. O Inter representando a comunidade do bairro São Domingos, em Coronel Fabriciano. A equipe do União representando a comunidade do bairro Planalto, em Ipatinga. É Fabriciano e Ipatinga, Ipatinga e Fabriciano. Tá curtindo, meu amigo? Tá legal demais, hein? Tá bom demais. Direto do campo do Ipatingão, o gigante do Parque Ipanema, Inter e União. Falta para União, bola na área, vai passar por todo mundo. É só tiro de meta para o goleirão, o Juli, da equipe do Internacional. Tá cheio de cartão amarelo, viu, Israel? Só na equipe do Inter, o Highlander tomou cartão amarelo, o Benzema tomou cartão amarelo e o Graveto também tomou cartão amarelo. Pelo União, o Wellington é quem recebeu o cartão amarelo. É, União aí só tem um cartão, né? Foi aquela discussão que teve entre o Graveto e o Wellington, né? E foi um cartão amarelo para cada lado. Alexandre Ferreira na torcida pelo União, participando com a gente também. Luizinho, Alberto é monstro, dali Inter, tá torcendo pelo Inter.
Olha o Alberto, entrou em campo da equipe do Inter. Tem piada de bola. Olha o Neném na cara do gol. Vai fazer o segundo gol. Defendeu o goleiro. O goleiro do União, que o União trocou o goleiro também, viu, Israel? Teve alteração aqui no gol da equipe do União. Olha o contra-ataque. Olha o Farrão. Vai na cara do gol. E ali o árbitro Carlos Alberto vai ser pressionado. Deu falta ou deu penalidade? Vamos ver. Parece que deu penalidade, viu, Israel? Parece que deu pra penalidade. Pra mim foi pênalti, Ney. Na medida ali, tá? Deu na penalidade linha. Em cima do Parrão. Penalidade máxima em cima do Parrão. Eu confesso que na minha visão foi fora da área. Não. Mas o Carlos Alberto viu dentro da área. Vai dar penalidade. Vamos ver. Não se caracteriza, Ney. Claridade. Claridade manifesta de gol. Vamos ver no replay, ó. Vamos ver no replay. A bola tá em disputa, né? É, essa bola foi em cima da linha ali. Parece que é falta mesmo, viu? No replay a gente viu ali a impressão que foi dentro da área, realmente. A gente viu ali no replay. A impressão que a gente tem pelo replay é que realmente foi. Olha só, vamos ver o replay de novo, ó. Parrão arranca e vai levando. Tem um toque? Ah, meu amigo, acho que foi fora, hein? Eu acho que foi fora da área, não sei não, hein, Israel? Não sei não, hein? Tá no limite ali, aí. Se pra gente tá confuso, imagina pro árbitro que tava distante no lance. Exatamente. Ali é salvar, né? O Bandeira podia ajudar, né? Penalidade máxima. Quem é que vem ali pra cobrança, Israel? Vamos ver quem vem para a cobrança ali da equipe do União. Estão vendo ali no lance de novo em câmera lenta? É, rapaz. Se para a gente está confuso, imagina para eles, hein? Olha a cobrança da penalidade. Vamos ver quem vem para a cobrança ali, Zé. Eu não consegui ver o número. Penalidade para a equipe do União. Parece que é o Neguinho da Pedreira, Ney, que vai bater aquela bola ali. Vamos ver se é o Neguinho. Tá no gol, Juli. É pegador de pênalti. Vai pra cobrança, autorizou o árbitro, bateu! Pra fora! Errou a cobrança! Era a oportunidade de empate da equipe do União. Mandou pra longe do gol. Ô, Israel! Ô, meu amigo Israel! Chama que ele não resolve, né, Ney? Aqui, brincadeira, displicência, uma final dessa, né? Olha ali pra você ver o lance. O jogador vai pra cobrança. Pega muito mal na bola, debaixo da bola, isolando essa bola pra fora. Parrão bem no jogo, sofreu o pênalti. Ele tinha que pegar essa bola e bater, pô. Deixou a experiência do Parrão, né? É, não pode deixar, mole não. Felizmente, o Inter que não quer saber de nada disso vai pro ataque. Highlander. Olha o Alberto. O Alberto entrou no campo, hein? Entrou em jogo. O Alberto, camisa 21 da equipe do Internacional. Muito bom jogador. Recua a bola com o Doni. O Doni que entrou no lugar do Marcos Júnior. E a torcida estava pedindo aqui no chat já o Doni. Falando que o Marcos Júnior não estava bem. Entrou o Doni em campo. Pela equipe do União. O Doni que tem uma trajetória incrível também no futebol amador. É um ótimo goleiro. Está jogando União pelo lado direito. Vai ter que correr atrás. Teve uma grande oportunidade de empatar o jogo. Aí, ó, ele, o camisa número 8, o Xandinho, que errou o pênalti, viu? Olha ele de novo aí, ó. Parrão, tentou enfiar de bola, sobra mais uma vez, olha o ataque, recupera a equipe do Internacional com o Robinei, o gigante Robinei, joga muita bola esse Robinei, viu? Olha o Russo, tenta uma tabela, sai jogando com tranquilidade, acalma a tempestade, a equipe do Internacional, aí o Gustavinho foi saindo do campo, não percebeu, a bola foi pra fora, lateral já cobrado pra equipe do União, Alan,
Tenta uma enfiada de bola aí, não, né, Alan? Muito forte, só tiro de meta. A equipe do União vem pra cima. Vem pra cima, União. E eu vou te contar, meu amigo, que coisa, hein? Que coisa! O Alberto 21 entrou em campo na equipe do Internacional e a gente não tinha percebido e tá, já entrou fazendo ali o Salcedo pelo lado de lá, pelo lado direito, jogando mais pelo lado direito. Tem ali um princípio de discussão com o Rogerinho. Graveto faz o cruzamento na área, procurando o Alberto. Ele vai correr atrás da bola. É habilidoso, deixou a bola sair. Tá ganhando o jogo, tá vencendo a partida. Até aqui, o Internacional vai colocando uma das mãos na taça de campeão. É lateral lá pelo lado direito de ataque da equipe do Internacional. Alberto já levou, passou pelo primeiro, tenta levar pelo segundo. Recupera a equipe do União, tem mais uma oportunidade de contra-ataque, pede a falta, tem falta para a equipe do União, já cobrada, Michelzinho já cobrou, com ele o Xandinho, trabalha pelo lado esquerdo, vai tentar uma jogada pelo lado esquerdo de ataque, tem falta, falta que pode levar perigo para a equipe do Internacional, lado esquerdo de ataque da equipe do União, e o Xandinho vai para a bola, bola parada sempre com ele, não conseguiu converter a penalidade, uma grande oportunidade que a equipe do União teve. 9 para 10 minutos, viu? Partindo para o décimo minuto. 10 minutos desse segundo tempo. Ah, meu amigo, emoção que não para. Vou te falar, viu? Cruzamento na área, deixou passar o Juli e assim vai. A galera tá falando aqui, ó, pênalti roubado não entra. O Lohan falou que foi muito fora da área. O Pedro Oliveira já falou que foi em cima da linha. Que coisa, hein? Que coisa. Muita gente participando. O Smiler Christian também participando. Falou que o Neguinho é pênalti. Uma coisa que não combina. E pênalti uma coisa que não combina. Não parece que foi o Neguinho, não. Foi o Xandinho que fez a cobrança, viu? Rômulo Dias. Fabri não tem jogador, eles dizem. Olha só. A galera tá aqui, pegando no pé um do outro. O Yuri Fernandes tá falando que já, o Arley já pode fazer substituição, fazer alteração. Talvez já precise mesmo, viu, Yuri? Pra crescer aí a equipe do União, que vem bem no jogo após o final do primeiro tempo, mas acabou errando o pênalti. O Fael tá falando, é campeonato fabricianense, só tem jogador de Fabri? Não, tem jogador de Patinga, jogador de vários lugares aqui do Vale do Aço, viu? Treinador Rogerinho do Internacional já chama dois jogadores ali pra conversar. Já vejo ali com ele o JP, camisa 19. E tem o Gustavinho também. Os dois parece que vai vir pro jogo. Vamos ver. JP que no Futset ontem destruiu com o jogo, viu? Destruiu com o jogo o JP que tá pra vir em campo pela equipe do Internacional. Tiro de meta já cobrado. O Cleiton tá falando o seguinte, ó. Pela regra, foi pênalti sim. Falta fora da área, é fora da área. Dentro é pênalti. Tentava mais uma jogada ali a equipe do União. Guilherme Rezende está falando Leicester, meu amor. Leicester que foi campeão da Copa da Liga ontem, de futsal. Fez um jogaço
e venceu de goleada a equipe do Fantasma, a grande equipe do Fantasma. Olha o contra-ataque da equipe do União. Contra-ataque não, o contra-ataque era do Internacional. O União estava defendendo. Que coisa, hein, narrador? Alberto dominou, tenta ali a jogada pro graveto, vai tentar fazer um gol, saiu bem o Doni e salvou a equipe do União. Alberto, mais uma vez, na habilidade, bateu pro gol, foi pra fora. Teve uma grande oportunidade a equipe do Internacional. A discussão segue aqui no chat. Foi fora da área, foi em cima da linha. Como que foi, hein? A galera tá perguntando, tá brigando, discutindo até agora. Ei, meu Deus do céu, que coisa. Apenas tiro de meta, o Doni já tá na bola, sai jogando com velocidade com o Tobelli. Tobelli tenta enfiar de bola longa, chega tirando, rasgando tudo a equipe do Internacional. Jogador Pedro, que também está no jogo. Jogo brigado no ataque. A equipe do União precisa muito do gol para tentar pelo menos levar para os pênaltis. Até aqui o Internacional vai vencendo. Olha o Neném, vai brigar por ela. Doni com muita calma, muita tranquilidade, sai jogando. Dá aquele chutão espanado para frente. Tenta o ataque a equipe do União. Já coloca para lateral. Lateral para o Michelzinho cobrar. Já cobrou. Camisa 28 da equipe, que é o Nasley, da equipe do União, entrou em campo. Tentava o passe. O graveto pegou mal na bola, recupera a bola União. Parrão, sofre a falta o Parrão. Falta do Benzema, que já tem cartão amarelo, não pode dar bobeira, hein? Não pode dar bobeira. O árbitro Carlos Alberto deu a falta. O Nasley pediu a bola ali, mas ficou com o Michelzinho, camisa 39. Vai Chuchu Verá na área, hein? Michelzinho tá na bola. Barreira de um homem só. Com o Giraldelli. Falta perigosa. Vamos ver quem vai subir nessa bola. Autorizou o árbitro. Vai Chuchu Verá na área, meteu, subiu ali, passou por todo mundo. Não passou pelo goleirão. O Juli meteu o dedinho nela, a bola saiu em escanteio. Escanteio para o União. Vem crescendo o União no jogo. Já cobrado. Cobrança curta. Tobelli faz o cruzamento, recupera o Inter. A bola volta lá atrás. E sai jogando a equipe do União. Mais um lançamento. Tranquilo e favorável, acalma a tempestade o Juli. E aí paralisa ali o árbitro Carlos Alberto, tá sentindo alguma coisa o Benzema, jogador do Internacional. Parece que teve um toque ali no rosto, alguma coisa, o Benzema. Papo de boleiro, viva essa emoção! Com Dadá e Superbet em campo, não tem pra cá em branco. Já fez o seu Superbet hoje? Maravilha, mais de 200 pessoas participando com a gente. Alexandre Ferreira perguntando, você vai transmitir Intervila e Lajinha hoje pelo Campeonato Municipal Engenheiro Caldas? Meu amigo Alexandre, quem vai estar lá vai ser o Marcelão Oliveira, ele que vai estar comandando a narração, junto com ele, Lucélio. Vai ser bacana demais, a turma do Papo de Boleiro crescendo. Hoje a gente já tem equipes, né, já
diferenciadas para poder estar em vários lugares ao mesmo tempo. Hoje nós estamos pela manhã aqui no Ipatingão, à tarde nós estaremos em Ipaba e também em Engenheiro Caldas. Abertura do campeonato de Engenheiro Caldas e também lá de Ipaba. Eu estarei em Ipaba, Marcelão Oliveira vai estar com a galera de Engenheiro Caldas. Olha o chute pro gol, a bola foi para fora na tentativa da equipe do Internacional, a tentativa do Robinei. Meu amigo Israel subiu bufando, tá tranquilo, tá favorável? Aquele card, né, que tem que fazer ali, você tá doido. Deu aquela coloca, corrida ali, né, Israel? Coloca elevador nesse trem logo, gente, pelo amor de Deus. E olha que o homem é personal, hein, personal trainer. Está jogando o União. Tem mais uma oportunidade de ataque à equipe do União. Vai trabalhando. O Nasley já virou do outro lado. Tentava uma enfiada de bola procurando o Neguinho. Só lateral para a equipe do União. Pedrão faz a cobrança. Recua um pouco mais a equipe do União. Trabalha pelo meio. É o jogador. O Nasley. De novo ele, coloca a bola no chão, tenta acalmar, recupera a equipe do Internacional. Tá de novo com a União. Jogo bom, tá lá e cá. Vai vencendo o Internacional, lançamento do outro lado, virou pelo lado esquerdo. Recupera a bola União, tem oportunidade de ataque, dominou. Tá dentro da área, sofreu ali um toque, o juizão falou que não foi nada. Mas ainda continua com a União, virou, bateu! Pra fora! Quase, quase! Ia fazendo o gol, Nasley, Israel. É, bola, boa jogada ali pelo lado esquerdo do ataque do União, né? É, ô Ney, o União tá gostando do jogo, é aquilo que eu vim falando, né? Tá tomando agora as iniciativas, tá mais postado direitinho ali a sua defesa, o meio de campo. Tá chegando com perigo, uma hora o gol sai. E se sair é pênalti, aí aguenta a emoção. Maravilha, maravilha, é final de campeonato, meu amigo. É final da Liga Ouro da Copa UCAF 2023. Tá gostando? Tá legal demais, hein? UCAF 2023, tá sensacional. Tentou o drible, perdeu a bola, recupera o Nasley, traz pro meio. De novo ele, Nasley, vem piada de bola pelo lado direito, procurava o Parrão e recupera o Benzema. Um gigante hoje o Benzema na defesa da equipe do Internacional. Tá brigando por ela, recupera ainda o Neguinho, trabalha pelo meio, procura alguém para trabalhar, trabalha com o Nasley pelo lado direito, vai ter cruzamento na área, não, enfiada de bola, procurando o Parrão, aí é experiência, fez o cruzamento, não encontrou ninguém, lá do outro lado vai tentar mais uma vez a equipe do União, recupera a bola Internacional, já tá de novo com o União, o jogo tá lá, tá, toma lá da cá, hein, a bola não tá parando no pé da galera. Emoção, que coisa linda! 21 minutos desse segundo tempo. Tem muito jogo ainda pela frente. A emoção aqui no canal Papo de Boleiro. Num oferecimento de Acácios Bar. Conecte 15 anos conectando pessoas e sonhos. E Superbets, apostas esportivas. Você curtindo tudo pelo canal Papo de Boleiro. Que jogão de bola sensacional. E você curtindo tudo, meu amigo, pelo canal O Papo de Boleiro. Tem mais uma oportunidade de ataque o Neguinho. Tentava ali uma pedalada. Teve um toque, sofreu a falta. Falta do Giraldelli, meu amigo Israel. É, Ney, virou ataque contra a defesa ali, tá? O time do União muito bem nesse segundo tempo, pressionando bem o time do Inter e tá chegando mais próximo do gol. Felicidade ali na conclusão do lance ali, acabou jogando essa bola pra fora, na oportunidade que teve, chegando pela esquerda, o ataque da equipe do União. E vamos lá que tem muito jogo pela frente ainda. Tem falta pra equipe do União. Num oferecimento de Garagem 63, estética automotiva, Ipa Frio, ar-condicionado. IMZ Audiovisual. Onei, Onei. Vai daí, Israel. Então, batemos a nossa meta de likes aqui. Chegamos a 105 likes. Que maravilha, hein? E qual que é a meta, Ney? Era 100 no primeiro tempo. E batemos aqui. Já estamos chegando, hein? Passamos da meta. Que coisa linda. Vamos aumentar ela para 150. Olha o chute direto pro gol. Aí já bateu o desespero, hein, Israel?
Exatamente, mas finalizou até bem ali. Não pegou muito bem na bola, mas uma boa tentativa da equipe do União. Então vamos fazer o seguinte, vamos melhorar essa meta agora pro segundo tempo. A meta... Primeiro tempo foi sem bater, bacana. Vamos chegar a 150, Israel? A meta é superar a meta. Muito vamos bem superar vocês. Essa meta então? Isso 150 aí. Likes até o final do jogo. E aí, meu amigo, eu vou te falar uma coisa, viu? Vamos pra galera! Porque vocês são fera demais, top demais essa turma, curtindo e participando conosco dessa live sensacional, desse jogão de bola aqui pelo canal Papo de Boleiro. Tem mais substituição, tá entrando o JP no lugar do Neném. Neném hoje teve um pouco mais apagado em campo, mas é craque de bola. JP que entrou ali, faz barulho, tá? Muito bom jogador, JP. Da equipe do Internacional que entrou em campo. O Túlio está participando também, o Túlio Brás. Manda um alô aqui para Califórnia, acompanhando o União. Vai dar União, 2-1. Está torcendo para o União de virada aí, o Túlio Brás. Lá da Califórnia, é coisa linda. Ô Ney, como se diz Ronaldão, Ronaldo Fenômeno. Deixa o brabo aí, aquele like brabo. A meta agora, gente, é chegar a 150 curtidas, 150 likes. Eu sei que vocês são capazes, desafio lançado. Abraça aí essa causa. Assim o YouTube vai entender que o nosso conteúdo é bom e vai levar para mais pessoas. Então, senta o dedo no like. Show de bola, cruzamento na área. Vamos ver quem vai subir nessa bola, meter o coco nela. O garotão, o Benzema, vai brigar por ela, recupera a União, tem cruzamento na área, olha o Parrão, vai passar do Parrão, vai brigar por ela, o graveto chega, é veloz, mete o chute nela, coloca pra lateral, vai pra cima União, precisa fazer o gol a equipe do União, hein, Israel? Sim, tá correndo atrás e tá bem, ataque contra a defesa, o time do Independente todo recuado. Time do Inter, desculpa. Olha o Neguinho, dominou, bateu pro gol, pegou mascado ali, a bola foi pra fora. Olha quem tá participando com a gente, nosso amigo Marcelão Oliveira, que vai estar lá em Engenheiro Caldas, tá falando aqui, ó. Fala, Ney, estamos no rumo a Engenheiro Caldas, acompanhando você, toda a equipe do Papo de Boleiro. Marcelo Oliveira, que vai estar na narração lá em Engenheiro Caldas, um jogão de bola também, abertura do campeonato. Parece que o campeão vai estar jogando. Depois traz a informação pra gente aqui, Marcelão. Um jogão que a gente vai estar curtindo também. Um abraço pro Marcelo, lá em Engenheiro Caldas, trazendo as informações e a emoção do jogo de abertura do campeonato de Engenheiro Caldas. Mais tarde nós estaremos lá em Ipaba, meu amigo. Ô Jonas, conhece bem Ipaba, Jonas? Conheço, Ney. Minha família praticamente é de lá. Então, o feijão não vai faltar. Não, lá tá me esperando com um macarrão, que era da minha tia falecida hoje, tia Sebastiana. Um abraço para minhas primas, meus primos lá. Valeu! Maravilha! O Jonas tá indo pra terra natal, assim, quase natal, né? Quase natal, ó. A parentada tá toda lá. Ei, meu Deus, e a arquibancada tá bonita a arquibancada, o barulho da torcida, a charanga de um lado, charanga do outro, a torcida do União faz a festa acreditando no empate, a torcida do Internacional faz barulho, tentando ser campeão da Liga Ouro. Ô, Israel, tá legal demais, hein? Tá ótimo, Ney, recebeu o Jonas aí como, né, visitante na nossa casa, não é fácil não, principalmente por passar uma temporada, tem come que fazer muito. O cara... Come. Se o cara faz uma compra por mês, ele vai ter que fazer três. Ó, o Vitinho falou o seguinte, salve aí pro Kefim, canela de russa. Que isso? Que isso? Aí não, meu amigo. O Smiley falou que vai ter o segundo gol e o segundo gol vai ser do garotinho Alberto. Tenta mais um ataque a equipe do União. Entrou bem no jogo o Nasley. Mas ali cometeu falta, falta de ataque. Robinei tá na bola. O Russo também tá por ali. Robinei já saiu, deixou pro Russo. Ele já faz a cobrança. Enfiaram de bola procurando o JP. Ele é veloz, hein? E habilidoso. Mas aí a bola foi forte demais. Saiu pela lateral, lado esquerdo do campo. Já cobrado.
Sai jogando o Alan. Recua com Tobelli. Tobelli vira lá do outro lado, na lateral esquerda. O Wellington tentava uma virada pelo meio. Recupera a equipe do Internacional. Olha o JP. Deixa ali. Escorregou o graveto. Tobelli. Tenta o lançamento longo. Olha só. Beza ali. Vai pra cima. Pode ser uma grande oportunidade. Saiu muito bem o Juli. Ali se não sai o Juli era perigo, hein, Israel? Sim, o Juli ali é um goleiro muito rápido, né? Tem um poder de reação muito grande. Todas as bolas enfiadas aí do time União, né? Ele sempre saindo do gol, saindo muito bem, de forma segura. Tá muito bem hoje o Júlio ali. Se o placar ainda continua de 1-1, pode ter certeza que ele é um dos grandes, né? Que tá contribuindo para que esse jogo continue assim. Maravilha! 1-0, né? Cadê o pessoal lá do Planalto torcendo pro União? Quero ver todo mundo sentando o like aqui, hein? Todo mundo deixando o like, a galera que tá torcendo pro União empatar, torcendo pro União ser campeão, e também a torcida do Internacional, quero ver o like, vamos lá, todo mundo junto, participando, jogão de bola, agora aquele momento de tomar aquela água, relaxar a garganta, claro, porque daqui a pouquinho tem muito mais pra você, meu amigo, num oferecimento de sorvetes Milk, conquistando você, Autoescola Suprema, Miranda Representações, a direção é do Léo Miranda, Lavia Fit desenvolvendo, Inteligência Corporal, M Filmes, Megasom, Centro Automotivo, Eletropeças Oliveira, Distritop, tudo para hamburgueria e pizzaria, além da padaria Prêmio, pães é com a padaria Prêmio, Araújo Móveis Planejados e Lana Vídeo Produções. Nosso amigo Juca, o Jucão, que é um cara sensacional, fera demais, tá sempre junto com a gente do Papo de Boleiro. Meu amigo Israel, é aquele tempo de relaxar, acalmar. O que é que o treinador, o Arley, precisa falar com a turma do União para ver se volta para esses minutos finais e tentar, quem sabe, o empate para levar pelo menos para os pênaltis? Ô Ney, é continuar com essa calma que o time do União tá tendo agora nesse segundo tempo, né? Esse posicionamento, o time tá bem encaixadinho para essa segunda etapa. E pedir tranquilidade ali na hora de concluir a jogada, da finalização mesmo, porque a bola tem chegado mais nesse segundo tempo. A equipe do União tá melhor que a equipe do Internacional. A equipe do Internacional, pelo que eu entendi, vai tentar explorar esse contra-ataque, né? Mas só que parece que os jogadores já estão com a perna mais cansada. Então é União manter a pegada que está tendo aí. E consequentemente aí, né, mantendo essa pegada e tendo tranquilidade, vai concluir as chances em gols. Maravilha, maravilha. Chegou uma cadeira aqui, rapaz. Eu fiquei feliz demais na hora que eu vi essa cadeira chegando, viu? Felicidade. Muita gente participando. Pois é, já chegamos a 250, agora caiu um pouquinho. Mas tem muita gente participando aqui com a gente. O Jackson está participando, falou 2-1 para o Inter. Gol do título será do Giraldelli. Está falando aqui o Jackson. Deixa aí o teu comentário. Você que está torcendo para o União, você que está torcendo para o Inter, deixa aí o teu comentário e mostra, demonstra que você está torcendo, está gostando, participando com a gente. Hoje à tarde tem a abertura dos campeonatos, tanto em Ipaba quanto em Engenheiro Caldas. Nós estaremos em Ipaba e meu amigo Marcelo Oliveira vai estar em Engenheiro Caldas, terra gostosa, maravilhosa, lugar gostoso de se estar, uma turma sensacional lá de Engenheiro Caldas, e nós vamos estar na terra maravilhosa também de Ipaba, a terra onde estão os parentes do meu amigo Jonas, que vão fazer aquele macarrão com frango pra gente, viu? É coisa boa, coisa linda. Vai ter que ir tutu, Ney. Tem que ter o tutu, né? Poxa vida. Mineiro que não tem tutu não é mineiro, velho. Giraldelli, deixa com o Russo. Na habilidade, na experiência. Graveto, tentava uma tabela com o Russo. É, Graveto, o campo é grande, garotão. Tem que brigar por ela. Briga muito ali pela bola. A equipe do União para tentar o ataque. Trabalha mais recuado. A gente vai informando para vocês alguns jogadores que foram entrando em campo. Ô Ney. Vai daí.
Falta 28 likes pra gente superar a meta da meta. A meta era 100. Como que a galera compartilhou aí, né, esse desafio e sentou o dedão no like aí? Bora! Bora pro jogo! O Lucas da Silva falou que vai torcer pro União. Max faz uma falta nesse meio campo do União. Tá falando aqui o Lucas. Geiser Silveira, Inter. Jackson também tá dando, colocando Inter. Lucas, União. E a galera vai naquela disputa aqui no chat. Tá legal, viu? Tá legal demais. Isso é top demais. Tentava um ataque a equipe do Internacional. Tem falta em cima do Graveto. 27, Ney. 27 curtidas pra gente bater a meta de hoje, gente. Senta o dedão no like aí. Bora. Compartilha. Vamos que vamos. Tentava o ataque ali. Recupera a bola a equipe do União. Tem que ir pra cima, União. Não desiste nunca a equipe do União. Vai pra cima. Agora pelo lado direito com o Neguinho. É habilidoso, é veloz. Leva pelo lado direito. Na linha de fundo. Puxou pro meio. Pedalou ali. Perdeu a bola. Chega tirando. Rasgando tudo o Robinei. Quando nós temos 35 minutos chegando neste segundo tempo. Mas ainda tem jogo, hein, Israel? Sim, tem muito jogo ainda. Dá pra empatar esse jogo aí. Bora, bora. A gente quer ver gol aqui, né? Trazer emoção pra essa galera que tá acompanhando a nossa live. O Jackson tá perguntando se o Wesley tá bem no campo. O Wesley quase morreu do coração umas duas vezes aqui. O Wesley que é presidente do Internacional. Ai, ai, ai. Entrou em campo pela equipe do União, o Leandrinho. Vai brigar por ela o camisa número 7, o Neguinho. Recupera a bola o Benzema. Já trabalha pelo lado esquerdo. Faz o domínio o Michelzinho. Tenta ali uma virada com o Nasley. Briga por ela o Parrão. Robinei tá nela. Na experiência, saiu no meio de três. Já virou do outro lado. Pelo lado direito. JP. Na canhota. Tenta o lançamento. Procurando o Alberto. Se chegar é perigo. A bola vai nas mãos do goleirão. E aí ele está jogando com tranquilidade, viu? Tem que apressar o passo a equipe do União, hein? Não dá pra jogar com muita calma não, garotão. Tem que ir pra cima se quiser empatar a partida. Não é assim, Israel? Sim, sim. Tá chegando muito bem aqui pelo lado direito com o Neguinho. A equipe do União, olha lá, já tá recebendo a bola de novo pra partir pra cima. Olha o Neguinho, tentava ali na habilidade, perdeu a bola. Tyrone, o 13, tem encontrado muita dificuldade para enfrentar o Neguinho no X1 ali. Para sair jogando também, o Tyrone tá com muita dificuldade. E o Parrão tá bem no jogo, né? Olha lá, olha, segue brigando. A bola não chega na área, ele vem buscar. Mas o ruim disso aí, quanto que ela chega, não tá lá para concluir, né? Pois é, chega rasgando tudo ali agora. O Russo bota a bola lá para frente e tem alteração, ó. Vem aí o camisa número 17, Alan, na equipe do Internacional. O Alan, que é irmão do Neném, que saiu também no jogo. Fez um bom primeiro tempo, mas saiu. Olha o contra-ataque. Vai pra cima. Tentava o lançamento. Chega tirando tudo. Robinei não quis saber de brincadeira. Acalmou a tempestade. Briga por ela o Alberto. Tomou um chute ali. O Alberto vai ter cartão amarelo, hein? Vai dar cartão amarelo pro Neguinho. Camisa número 7. E a torcida vai à loucura do lado de fora. Vai dando todos os elogios possíveis para o árbitro. Antijogo, né, Ney? O Alan vai entrar ali, ó. Vai entrar no lugar do Tyrone, né? Vai sair o Tyrone e vai entrar o Alan. Já entrou em campo o Alan. O Alan que tem muita experiência, jogador que jogou no profissional. Tyrone tá com muita dificuldade ali naquele lado esquerdo, né? Do time do Inter para marcar ali, Ney. Então, por isso, ele acabou saindo, dando espaço para o Alan entrar, que é um jogador mais experiente. E o Inter tá precisando atacar, tá com dificuldade. O jogo inverteu. Nesse segundo tempo, o jogo é do União, assim como o primeiro, né? O Inter foi melhor. Por isso, saiu com o resultado de 1-0. Segue o jogo. A equipe do União tenta mais um ataque. Sempre lá pelo lado esquerdo. Tem a marcação ferrenha da equipe do Internacional. Tem que recuar a bola a equipe do União.
Vai trabalhar agora pelo lado direito. Recupera a bola, o Internacional tá de novo com a União. Leandrinho. Vai ter cruzamento na área. Procurando o Parrão. A bola vai parar nas mãos do Juli. E ali ele vai cair, vai ter calma. Não, estão jogando rápido, Juli, hein? Com o Robinei lá pelo lado direito. Giraldelli. Trabalha com o Russo. Deixa a bola com o Alberto. Tenta uma tabela com o Alan. O Alan que bate muito bem na bola. Vira do outro lado, lá pelo lado direito. Vai tentar uma jogada de efeito. Tenta uma tabela ali com o Alan. Vai pra cima, vai tentar fazer o gol. A bola trombou ali. Saiu jogando? Não. Saiu a bola. É escanteio para o Internacional, Israel. A diferença, né? O jogador que conhece. Faz o simples. Um, dois. Recebeu, entrega. Com quatro passes. A partir do meio de campo, na área do ataque ali, o Inter consegue chegar no gol, né? Com o Alan ali. Acaba que não conseguiu finalizar, mas tem um escanteio pelo lado direito do ataque. Teve uma trombada ali entre os jogadores, mas me parece que tá tudo bem ali, que já levantou. E vem bola pra área aí, Ney. Tem bola pra área, cruzamento na área. O Alan que bate muito bem na bola. Já fez a cobrança, voltou a bola lá atrás com o Giraldelli. Deixa a bola mais uma vez. Vai trabalhando ali o Alan. Traz para a perna canhota, faz o cruzamento. Pegou muito forte na bola. Não vai chegar o Alberto, né? Não vai chegar. Muito forte. Que coisa. Vamos compartilhando a live. Compartilha aí para mais pessoas poderem assistir. 39, vamos para 40 minutos. 40 minutos desse segundo tempo. A Claudilene falou o seguinte, ó, estamos na torcida pelo futebol sem racismo. É isso mesmo, Claudilene, parabéns. Tamo todo mundo junto, futebol sem racismo, esporte sem racismo, é a vida sem racismo. Todo mundo respeitando as diferenças. A Duda Almeida tá perguntando, cadê o Bernardo, camisa 20? Tá chamando a atenção do Rogerinho. Se eu não me engano, o Bernardo já tá em campo já. Tá jogando como lateral direito pela equipe do Inter. Já tá em campo, viu, Duda? Tem mais uma jogada de ataque com o Graveto. Prefere recuar. Robinei. Trabalha com o Alberto pelo lado esquerdo. Tenta uma tabela com o Giraldelli. Faz o giro. Trabalha pelo lado esquerdo. Robinei. Experiência. Giraldelli. Alan tá perto pedindo a bola. Trabalha com o Alan no meio. Se abrir, ele bate pro gol. Se abrir, ele bate pro gol. Pegou e bateu pro gol. Pegou mal na bola ali o Alan. Mas ele bate bem, tá? Só tiro de meta, Israel. Ô Ney. O Alan tinha opção do passe no gaveta, né? Que sai na cara do gol, entrando, fazendo facão. Ele preferiu chutar, né? E acabou que essa bola não levou perigo e vem no ataque aí a equipe do União. Tentava uma jogada pelo lado direito a equipe do União. Benzema corta. Vai brigar por ela. Passar de novo com o União. Pelo lado direito. E aí fez uma falta que vai tomar cartão amarelo. É, o árbitro parece que não vai dar cartão não, mas o Alberto chegou na perna ali do jogador, hein? Ô Ney, lembrando a galera aí que falta 14 likes pra gente chegar na nossa meta de 150 curtidas. Ô gente, faz favor, senta o dedo no like aí, tá? Gratidão àqueles que já deixaram seu like. Compartilhe, não deixe de compartilhar com seu amigo, né? Com seu irmão, com seu primo, com a família que gosta de um futebol. Porque aqui essa final tá demais. Já vem bola pra área aí, Ney. Tem falta pra equipe do União. Pode ser uma grande oportunidade. Vai Chuchu Verá na área, vai meter o coco nela. Tira de qualquer maneira o JP. Recupera a bola a equipe do União. Tem lançamento longo. Aí não chega, né? Aí não tem como. Foi muito forte a bola. Só proteger o Bernardo. Camisa número 20 da equipe do Internacional. Vai ter alteração na equipe do União. Vem pro jogo
o camisa número 44, o Gabriel. Gabriel vem pro jogo. Ô Israel, estão pegando o teu pé aqui, viu? O meu amigo Júnior já escreveu ali na listinha ali. Já escreveu na listinha. E ele falou o seguinte, ó, não é LAC, é like. É, eu falei errado aí, eu vi. Mas aqui. E o Jonas não perde uma. Ô, Jonas, aqui, falta 11 só, Jonas. Só 11. São 11 likes. Likes, tá certinho, Jonas? Aí, ó. São 11 pra gente bater nossa meta de 150. Agora sim, bateu palminha aqui. Bora, galera, senta o dedão no like aí. Olha o Parrão, vai brigando pela bola. Parrão, tem dois em cima dele. É habilidoso, é experiente. Vira do outro lado, pelo lado direito. A bola vai com o Nasley. Tenta uma tabela, vai tentar mais uma jogada ali na tabela, olha o Nasley, se fizer o cruzamento é perigo, quem vai subir nessa bola? Subiu o Bernardo, a bola sobra do outro lado, com o JP, tem contra-ataque, será? Recupera a bola União, tá valendo tudo, agora pelo lado esquerdo, vai ter cruzamento na área, vai bater direto pro gol, aí chegou tirando, marcou o Giraldelli, tá com a bola, sai jogando com o Alberto, Graveto pelo lado esquerdo. É o camisa 10, vai fazer o lançamento, pegou mal, mascado ali o Graveto, recupera a bola União, tem mais uma chance o União, tem falta e vai ter cartão. Cartão para o JP, JP camisa 19, vai levar um cartãozinho amarelo para casa, matou a jogada ali o JP. Desprecência do jogador do União, né, Ney? Quatro companheiros dentro da área, ele puxa essa bola para a direita e finaliza. Brincadeira, né? Olha essa bola na área aí, ó. Colocar os companheiros em boa condição de concluir um gol. Nós teremos 5 minutos de acréscimo. Já avisou aqui o árbitro, hein? Nosso amigo Nereu tá em campo. Tem cruzamento na área, vamos ver quem vai nessa bola. Ficou no bololô, tira de qualquer maneira o Graveto. Recupera a União, tem mais uma chance de ataque. Graveto de novo, não quer saber de brincadeira. Sai jogando União, tem mais uma chance. Ao União, só cabe ataque, meu amigo. Só cabe o ataque, tem que ir com todo mundo pro ataque. Se quiser empatar a partida. E lembrando, se empatar é penalidade. Mas até aqui, o Inter vai se sagrando campeão. O Internacional vai se sagrando campeão. Tenta mais uma jogada, tira de qualquer maneira ali o Russo. Briga por ela, o Parrão, tenta o chute pro gol. Aí já bateu o desespero, né? Já bateu o desespero. Jonas, dois likes para chegar à nossa meta de 150, Jonas. Agora eu tô falando certinho, hein? Então. Que coisa, hein? Que coisa, hein? Oh. Vamos lá, gente. Vamos fechar a meta. Terminar o jogo aí com a meta batida mais uma vez. 46 minutos desse segundo tempo. Nós vamos até 50. Segundo o árbitro. Tenta mais uma jogada pelo lado direito da equipe do União. Vai com tudo buscando o empate. Tem cruzamento na área. A bola vai nas mãos do goleiro Juli. E aí ele cai com a bola. Vai fazer ali aquele tempo com tranquilidade. Lá do outro lado com o Bernardo. Camisa número 20. Faz o lançamento procurando o JP. Faz o domínio. A bola saiu. É lateral para a equipe do União. O Smiley tá falando que a culpa é do Ipatingão. Olha o Alan, pelo meio. Tem marcação em cima dele. Tenta o drible, perdeu a bola. Esqueceu a bola o Alan. Tem contra-ataque. Alberto na marcação. Chega tirando. Vai brigar por ela o Russo. Tá na bola o Russo? Não, teve um toque. Teve um toque de mão do Russo. Já cobrou ali, nervoso a equipe do União. Um jogador atrapalhou o outro, Zé. Que loucura, hein? Que isso, Ney. Né? Eu tô feliz demais, Ney. Né? Que coisa, hein? Tá gostando do jogo? Não, tô gostando. Olha a galera que tá assistindo. O jogo, a melhor é a galera que tá participando aqui. A gente colocou a meta de 100 likes. Já chegamos no 100. Agora a gente superou a meta da meta, que era o 150, já estamos com 151 likes. Já chegamos no 150? Ei, vamos bater palma. Olha o chute pro gol. Pegou a bola ali no bololô. O juiz mandou falar, mandou continuar, falou que não foi nada. Segue o jogo, quase o União ia tomando o segundo gol. Tem contra-ataque, pode ser perigo. Chega rasgando tudo, Russo. Misericórdia, você tá doido, que carrinho é esse? Que coisa, que coisa.
Igor Highlander gritou gol, mas não foi, viu? Quase, quase ia fazendo o gol. Não vem de primeira, falou gol, mas não foi, não foi. Recupera a bola a equipe do Inter com Benzema. Trabalha com Alberto pelo lado esquerdo. Vai brigar por ela o Graveto. Vai tentar o contra-ataque agora a equipe do Internacional. Graveto é habilidoso, é veloz, tem piada de bola, procurando o JP. Se chegar é perigo, chega a marcação, vai JP pra cima, defendeu o goleiro. Está jogando a equipe do União. Tem mais um ataque a equipe do União. 48, chegando a 49, chegando a 49. Vai pra cima o União. Tem que acreditar, não pode desistir nunca. Vai pra cima, União. Até aqui, 1-0 para o Internacional. Vai se sagrando campeão da Liga Ouro. Olha o cruzamento. Recupera o Russo. Sai jogando o Graveto na velocidade. Já recuperou de novo o União. Tem mais uma chance de ataque. Pode ser, quem sabe, o último ataque do União. Chega rasgando tudo, Robinei. Não quer saber de brincadeira. É um leão. É um monstro, Robinei. Dá um chutão pra frente. Mais um ataque do União. Estamos por conta do árbitro. 49! 49! Faltando os últimos segundos. Quando o árbitro dá impedimento, caiu ali o Giraldelli. Vai segurar um pouquinho. Será que vai dar mais um minuto? Ou vai terminar o jogo? Será que vai dar mais um minuto? Ou vai terminar o jogo? Tá caído. O JP já levantou. O árbitro manda seguir o jogo. O Russo tá na bola, experiente. Autoriza o árbitro a cobrança. Russo já faz a cobrança com o Bernardo pelo lado direito. Na habilidade, tenta o lançamento procurando o Alan. Quando termina o jogo, Internacional é campeão da Liga Ouro. Com o gol de Robin, no início do primeiro tempo, numa cobrança de falta magistral, Internacional é campeão, Israel! Ronei, então, esse jogo retrata o que foi o campeonato, né? O vice-líder batendo o líder, né, da competição. A diferença de pontuação ali na classificação foi muito pouco, né? De diferença de 2 pontos, gols, saldo de gols. União fechou ali a fase classificatória com 26 gols, né? Veio o Inter com 25 atrás. Número de gols sofridos de ambas equipes foi igual. Então é um jogo para a para aí para mim, né? Feliz foi o Inter de ter achado um gol, porque falar assim, eu acho que as duas equipes jogou bem igual, sabe? O gol ali foi uma falha, né? Do goleiro. Mas uma bela cobrança também, né? Da do falta, né? Do Robinho ali, bateu e falhou. O Marcos Júnior, goleiro ali do União. Mas é parabenizar por essa competição, né? Que alegra o esporte do Vale aqui, do Vale do Aço. Igual foi dito aqui, né? Por um dos patrocinadores que está resgatando mesmo o futebol do Vale do Aço, uma competição muito bem organizada, com uma premiação insignificante. Você vê aí mobilizando o povo do Vale do Aço, a família, galera que compareceu em massa, sabe, que gosta do futebol, as pessoas acompanhando aí na live. A gente só tem a agradecer por participar dessa festa, né? Agradecer também a todos que abraçaram a gente aí nessa meta do like, que é uma coisa muito importante aqui pro canal, que traz, que o YouTube, né, entende que o nosso conteúdo tá sendo bom, entrega para mais pessoas. Então é agradecer por nós da equipe do Papo de Boleiro, que faz o papel de imprensa, tá participando de um evento desse, tá podendo cobrir, transmitir, né, a toda a equipe do Papo de Boleiro. Então só fico muito feliz mesmo. Maravilha, Internacional campeão da Liga Ouro da UCAF 2023. Que coisa linda, né? Agradecer aos patrocinadores, a Cássius Bar, Conecte 15 anos, conectando pessoas e sonhos, Superbets, apostas esportivas, Garagem 63, estética automotiva, Ipa Frio, ar-condicionado,
além de MZ Audiovisual, trazendo as imagens exclusivas e maravilhosas dessa grande final. Sorvetes Milk, conquistando você. Autoescola Suprema, Miranda Representações, na direção de Léo Miranda. Labia Fit, desenvolvendo inteligência corporal. M Filmes, Mega Som, Centro Automotivo, Eletropeças Oliveira, Distritop, tudo para hamburgueria e pizzaria. Além da padaria Prêmio, Araújo Móveis Planejados e Lana Vídeo Produções. Esses foram os patrocinadores deste grande jogo, da grande final da Liga UCAP 2023, Liga Ouro, o campeão, e a festa que você vai vendo aí, ó, do Internacional, campeão, fazendo a festa no Ipatingão, nesta manhã de domingo. É domingão maravilhoso, domingão maravilhoso. E o seguinte, a gente vai terminando, vamos chegando no final. A gente tem mais uma jornada esportiva na parte da tarde. A gente convida a estar conosco na abertura do Campeonato de Ipaba e também na abertura do Campeonato de Engenheiro Caldas. Cola com a gente, porque futebol amador, meu amigo, é no Papo de Boleiro. Papo de Boleiro, sempre trazendo a emoção do esporte para você. Israel, suas considerações finais para a gente finalizar. Ney, eu acho que eu falei praticamente tudo, né? Parabéns aí os idealizadores dessa competição, parabéns a todos envolvidos. É uma competição que cada vez está mais forte na nossa região aqui, né? Já são 6 anos. Parabéns à equipe do Inter, que conseguiu se consagrar campeã. A equipe do União, que demorou a se encontrar no jogo, né? Infelizmente perdeu, mas só sai um ganhador. Mas foi competitivo, foi um futebol leal também, né? A gente tem que ressaltar isso. E é isso aí. Agradecer a todos que estão participando da live, principalmente aqueles que deixaram o seu like aí, para que a gente conseguisse bater a meta. E muito obrigado mais uma vez aí. Maravilha. Meu amigo Jonas, tem mais alguma coisa? Podemos finalizar por aqui. Podemos terminar então. Tem a premiação. A gente não vai ficar dessa vez para a premiação, né, devido ao compromisso que temos agora. Um abraço a todos vocês que participaram conosco e que estiveram conosco até agora. Um abraço grande, um beijo no teu coração, viu? Nos ajudou a chegar aí a 158 likes até aqui. Que bacana, que coisa linda. Estiveram conosco, acreditaram no projeto do Papo de Boleiro. Tá junto conosco desde o início. Um grande abraço, que Deus abençoe vocês. E fico parabéns, tanto para a União, que fez um grande jogo, mas principalmente para a equipe do Internacional Futebol Clube, campeão da Liga Ouro CAF 2023. Um abraço, fiquem com Deus e até mais. Papo de Boleiro, viva essa emoção. Valeu! Acompanhe de fora, que mantém a consistência, mantém o pão aberto. Vamos bater!